Salve, salve, meus jovens. E aí, boa noite. Suave, boa noite. Deixa eu só ver aqui se tá. O meu áudio tá certinho na live. E deixa eu ver se o chat aqui já me dá um retorno. E aí, boa noite. Sejam todos muito bem-vindos aqui de volta mais uma vez, mais uma quarta-feira. Vamos trocar uma ideia bem legal aqui hoje. Já vou apresentar o nosso convidado mais que especial, nosso amigo Paulo, que aceitou esse convite aqui hoje. Só dar uns recados rápidos aqui, rapidinho. Só lembrando que nem que a descrição aqui do vídeo, né, do podcast, tem todos os links, né, das redes sociais minha, meu, da escola, tem também o Instagram do Paulo, sigam o Paulo lá. Paulo tá sempre compartilhando suas aventuras aí em Cannes e várias paradas da hora aí que ele faz em relação ao estúdio, os trabalhos da Zombie, vinhos e tudo mais. A gente já vai falar um pouquinho mais sobre isso. E tem o link também aqui o link da nossa escola. Dá uma olhadinha lá, tem vários módulos disponíveis. Passou um trailerzinho aqui agora bem legal com todos os módulos disponíveis e tem mais algumas coisas que eu vou dar um recado no final em relação a umas novidades que vão sair semana que vem, né? Obviamente. Hoje comigo eu tenho aqui o Dagoberto, que vai intermediar comigo. A gente vai ficar aqui trocando ideia com o Paulo. A gente montou um setup bem legal aqui, que eu divido as câmeras, nós três, e tá começando a ficar um. Tá ficando virando um programa de podcast realmente bem da hora, bem completinho. Esse é o nosso terceiro episódio. E, cara, terceiro episódio e até agora só convidado pancada. E hoje, cara, tem nem palavras, né? Já quero até introduzir aqui o nosso convidado pra gente não perder muito tempo, porque, cara, o Paulo, ele está simplesmente acordado. Já é de madrugada lá, então a gente não pode enrolar muito aqui, não, porque o convidado precisa dormir. Cara, o Paulo, assim, meio que dispensa apresentações, né? Mas eu vou dar uma introdução rápida aqui. Cara. Ele recebeu, né, através dele ali pela Zombie, já recebeu, cara, nada mais, nada menos do que mais de 500 prêmios aí pela Zombie Studio. Entre esses prêmios já tem mais de 40 Cannes em, né, 40 leões em Cannes, cara. Cara, isso é muito pesado. Além disso, cara, as produções da Zombie, né, acumulam mais de 1 bilhão de visualizações. Deixa eu ver aqui. Em 2017, a Zombie recebeu o título de melhor estúdio de animação da América Latina no Festival Ciclope. Em 2019, foi reconhecida como a melhor empresa de pós-produção pela London International Awards. Cara, pesado. E o Paulo, né, nosso convidado aqui, é diretor criativo, fundador e sócio da Zombie Studio. Já foi júri do Cannes Lions Film Craft em 2022, presidente do júri da DIAD 2021 e 2023, né, na área de animação, e membro do júri da Clio Award 2023 também. É isso, senhores. O papo de hoje vai ser pesadíssimo e diretamente de Portugal, mais de meia-noite. Seja muito bem-vindo, Paulo. Obrigado aí por participar, para aceitar o nosso convite para o podcast, cara. Tamo junto, meu velho. Eu que fico super feliz de ter recebido esse convite de vocês aí. Realmente tá tarde aqui, mas não ia recusar bater um papo contigo. São 4 horas, Muito né? legal, cara. Oi? 4 horas na frente, né? 4 horinhas na frente, cara, mas tá tudo bem. A gente segura tranquilamente, meu velho. Tem um vinhozinho do meu lado aqui que me garante que eu fico acordado. E aí? Vou botar aqui que eu esqueci de botar a câmera do Paulo. Agora sim. Tá todo mundo te Opa, vendo, boa! ó. Agora sim, temos aqui o Paulo, eu e o Dagoberto, cara. Mas aqui, a estrela é esse cara aqui. É o nosso amigo Paulo, diretamente de Exatamente. Portugal. Você tá em Vocês Lisboa. eu não consigo. Vocês eu não consigo ver, mas tudo bem, meu. Eu continuo olhando pra minha carinha bonita aqui. Ah, ó. Ah, não, você pode abrir. Você deixa a live rolando aí que você vai conseguir ver tudo. Bota num navegador aí em algum lugar que você consegue ver a gente. Agora vai ter que ser assim, cara. Vamos no escuro. Lisboa, cara. Tô em Lisboa faz uns 5 meses. Fez essa mudança aí de São Paulo pra cá. Então, levando É uma recente, vidinha é bem mais recente. europeia. É bem Tá dando recente. É que demora, para né, cara? A gente aproveitar chegou. bastante, então. Tá dando pra curtir. É que a gente teve um processo muito de pandemia. Teve a pandemia aí no meio, né, cara? Isso atrasou os planos que a gente já tinha antes. Então, tivemos que aguardar um pouquinho mais. E aí, quando a pandemia deu aquela esfriada, a gente fez essa mudança. Não é fácil mudar também com dois bonecos, com duas crianças. Você sabe bem como funciona. Sim. Tem tudo que é muito pensado. Então, tomou um tempinho, mas está tudo certo agora. Mas, cara, Estamos aqui aproveitando. por que Portugal? Você já tinha em mente? Foi uma oportunidade? Você tinha cidadania? Qual é o rolê de Portugal? Cara, na verdade,
que aconteceu, Léo? Quando a gente entrou na pandemia, a gente, todo mundo foi trabalhar remoto. Acho que vocês todos estão remotos, a maior parte dos estúdios, né? E aí mudou muita coisa, né? Porque uma vez que você não tem que estar fisicamente em algum lugar e tudo mais, você pode começar a pensar em escolher o lugar que você vai trabalhar. E, cara, obviamente que por trabalho eu deveria ir para os Estados Unidos ou para Londres, que são os mercados que a gente mais atinge. Mas, cara, uma vez que eu não preciso estar fisicamente em lugar nenhum, pô, Portugal vinha tudo a calhar, né? Na Europa, falo português, é a nossa língua, a cultura é muito próxima, e o vinho é muito bom, então por que não? Ah, cara, curte o vinho. E seus filhos curtiram? Curtiram Portugal? Estão curtindo, estão no momento de adaptação, né, cara? Mas estão gostando, estão gostando. E eles já estão com É uma vida sotaque, cara? diferente. Não, não pega, não Não? pega, não Pega pega. não? Não. Até o contrário, a gente pega uma palavrinha ou outra, mas até o oposto. Os caras pegam mais o nosso sotaque do que a gente os deles, porque, pô, os caras cresceram, a TV portuguesa no geral, foi toda alimentada por novelas brasileiras. Né? E aí, hoje em dia, imagina, a molecada toda aqui segue o destruindo brasileiro, os caras, então é tudo mais voltado nessa linha. Eles entendem melhor a gente, falam coisas mais próximas de nós até do que a gente faz do oposto. Então, ainda não tem sotaque, não. Uma hora ou outra, meu filho fala: ah, vou montar uma equipa, eu sou o guarda-redes, mas tudo bem, tudo bem. A gente deixa passar. Da hora, cara. É, cara, então, cara, eu queria. Aqui vai ser um papo bem livre, tá, Paulo? Tipo, a gente vai trocando ideia aqui, né? Não vou estender, vou tentar não Bora. estender muito, principalmente por causa do seu horário. Mas aí eu queria te fazer. Não, Aí, tudo a bem. gente vai te fazer umas perguntas aí. Eu tenho várias curiosidades, coisas realmente que tenho curiosidade sobre a Zombie. Provavelmente o pessoal vai ter dúvidas também, curiosidades. Eu acho que uma das principais que eu tenho, cara. A gente bateu um papinho antes aqui, né, de começar. Paulo já atualizou pra gente até um monte de coisa. Aí, mas isso eu falei, cara, eu vou segurar aqui para poder perguntar quando estiver no ao vivo. Eu tenho muita curiosidade de saber, cara, como nasceu a Zombie. Você falou mais ou menos que você veio de publicidade, né? Mas, tipo assim, a Zombie, né? Se você quiser resumir, como nasceu, cara, por que o nome Zombie? Se você começou, tipo, de casa também, ou você já juntou uma galera, foi pro estúdio, se você tem sócios. Eu sei que tem sócios, né? Mas eu não sei quantos são, quem são. A sua esposa é sócia do estúdio também, né? É minha esposa. Mas é uma relação super boa, cara. Depois eu explico até chego nisso. Cara, basicamente a Zombie. Bom, eu tive quase 14 anos trabalhando dentro de agência de publicidade, o que para mim foi muito bom, porque eu tive a oportunidade de trabalhar com grandes publicitários aí ao longo do tempo que então daquela época eram muito focados mesmo em pôr a mão na massa, em craft. Eu era diretor de arte, então para mim isso sempre foi muito importante. Era um outro lado da bancada, embora eu pudesse colocar a mão, fazer e tudo mais. Eu contratava muita gente em estúdios e podia observar e falar: pô, esses caras são legais, pô, vamos tentar isso com aqueles caras. Então, foi um momento muito bacana de aprendizado, né? Essa relação de craft. E, cara, um dia, basicamente, eu me peguei numa mesa e isso no comecinho ali, na metade da carreira de publicidade, e eu conheci um cara de 3D, meu. E esse cara tava fazendo uma fortuna, bicho. Imagina, 3D há 20 anos atrás. 20? 20 anos atrás. Então o cara tava mexendo no cinema 4D. Então, cara, o cara chegava, finalizava aquele spec shot de Marlboro, essas coisas. Puta gênio, cara, meu. Aí um dia eu olhei e falei assim: pô, esses caras aqui do lado estão ralando. Tem 200 pessoas na mesma linha. Eu tô vendo esse cara aqui fazendo uma fortuna. Eu pedi para ele: meu, você não tem como emprestar uma apostila? Porque eu queria aprender a fazer esse negócio aí, que acho que isso parece que dá jogo, né? E aí ele me emprestou uma apostila, cara. Eu comecei a estudar de madrugada, aprendi o cinema 4D, e foi muito bom, que aí eu passei mais uns 7 anos integrando o 3D na minha parte de publicidade. Só que, cara, isso ficou tão forte em mim, essa coisa de pôr a mão e produzir, aí juntava Photoshop com 3D e tudo mais. E, cara, eu olhei e falei: puta, bicho, dentro de agência você sabe que o tempo foi se tornando muito mais uma questão de reunião, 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 apresentação, apresentação, apresentação. E eu comecei a sentir falta de realmente produzir, de fazer coisas bonitas, de colocar a mão naquilo. E aí, um belo dia, eu olhei, né? Eu lembro que nessa época eu já estava com a minha atual sócia e, na época, era minha namorada. Liguei para ela e para um brother meu e falei: cara,
Pô, tô de saco cheio, meu. Tô cansado. É uma rotina extenuante trabalhar dentro de agência, era uma loucura. Cara, acho que eu vou ficar frila, vou fazer umas imagens. O pessoal já gosta, já tô fazendo isso aqui dentro. Eles já me pedem pra fazer, finalizar meus próprios layouts. E aí eu falei, cara, eu vou tentar, vamos ver o que vai dar, né? E aí eu fui pra casa. Na verdade, eu passei um período sabático. Eu tirei aí uns famosos 4 meses aí. Nem foi um sabático tão longo, foi curto. Mas só para pensar um pouco a vida, dar aquela abaixada. E aí eu voltei e, cara, para mim chegou, sei lá, fui almoçar com um amigo, o cara falou, pô, tô com uma ideia aqui, vamos produzir, não sei o quê. Eu falei, cara, pô, vamos lá. Vamos produzir. Deu certo, a ideia ficou super bacana. E aí essa ideia logo de cara já ganhou o leão. Acho que foi o primeiro leão. Ganhou o primeiro leão no primeiro Que 6 meses isso? de estúdio. Que E isso? aí ganhou, na verdade ganhou 4. Aí eu olhei e falei, pô, tem futuro aqui, né, cara? Porque aí começou a É vir isso, né? um pedido atrás do outro, um pedido atrás do outro. Eu era um cara meio sozinho, não entendia muito bem. Aí eu falava, pô, então eu preciso de alguém. Cara, eu tava na sala de casa, aí chamava alguém e sentava do meu lado. Aí chamava outra pessoa, falava, puta, preciso de mais gente, sentava do outro lado. Falei, puta, eu comprar um computador, eu comprava um computador, e, cara, a sala da minha casa foi virando uma bancada de trabalho. E aí, eu lembro que um dia chegou, minha mulher chegou pra mim, a Nath falou assim: Ó, meu, é o seguinte, cara, tá tudo certo, tá dando muito bem. E ela me ajuda muito, foi a mentora, a espinha dorsal dessa história toda. Mas ela virou e falou assim: Tá na hora de você sair de casa e voltar ao escritório, porque eu tô querendo tomar café da manhã nessa mesa que vocês estão usando, mano. E aí foi aí que a gente achou um espaço, e cara, foi quando você dá o primeiro passo mesmo de, puta, vamos tentar alguma coisa e vamos ver se tá dando certo isso. Mudamos para esse espaço que, cara, era uma garagem dentro da Vila Madalena, mas que aos pouquinhos a gente foi mexendo. Mas foi muito legal que de cara a gente conseguiu trazer uma galera muito boa. No começo não tinha nada, era uma loucura, tipo, não tinha ar-condicionado. Aí você fala, pô, tinha umas cadeiras de praia. Aí você fala assim, Já cara, era lá? vai improvisando, já era, vamos seguindo. E foi indo, cara, e foi indo, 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 e caminhando até que, meu. Porra, aconteceu. Tinha uma hora que tava lá solidificado, entendeu? Já tava, com vida própria, né? Vamos dizer assim, já tava rolando Tava com vida no própria, automático. tava até difícil segurar a própria empresa, entendeu? Tava rodando no automático, virou uma loucura, foi uma loucura, cara. Como esse estúdio foi muito louco, acho, pra todo mundo. E aí, cara, a gente foi aos poucos se organizando e pensando. A gente começou no print, acho que era o principal. Naquela época tinha muito print, né, cara? Sim, bastante, né? Há uns 10 anos atrás, 11 anos atrás, print era, meu, um puta mercado, né? Não que não seja hoje, ainda tem um ou outro, mas naquela época tinha um volume muito grande, né, amor? Era massivo, assim. E aí, mais uma vez, aí nessa época, a Nath já tinha entrado, né, oficializado nas ombros, falou, não, vamos lá, ela segurou as pontas para mim, tem aquela coisa assim, pô, um sai, um segura as pontas em casa, eu tento fazer a empresa rodar, e ela foi me dando muita mentoria, porque ela era puta pessoa de administração, assim, não, ela é criativa, mas ela tinha feito vários cursos de empreendedorismo e tudo mais, então, cara, ela me Parte ajudou de muito gestão, a né? de gestão, de não ser maluco, né? Porque eu lembro quando eu virei pra ela e falei assim, pô, cara, peguei um job aqui nessa grana, meu, nós estamos bem, vou comprar dois computadores. Eu falei, não, tá ótimo, você pegou o job nessa grana, maravilhoso, parabéns, mas você gastou tudo. Você não tem dinheiro pro computador. Isso aí não tem dinheiro no mês que vem. Então, vamos acertar as coisas aqui antes que você feche essa porra que você acabou de começar, né? Então foi muito importante que ela foi ajudando a gente nesse processo todo, né? E aí ela veio realmente e começou a estruturar, e aí ela foi a pessoa que provocou a Zomba a sair do print há uns 6 anos atrás, uns belos 6 anos atrás, 5 anos atrás. E a gente começou fazendo uns projetinhos de animação, testes, tentando entender aquele negócio. Cara, não é fácil, né, montar uma pipeline de animação. E, cara, acho que a gente fez uns 3 ou 4 projetos, deu para sentir como funcionava, vi que era uma loucura, que ia precisar mais de investimento, fizemos mais investimento. A gente sempre investia com o próprio dinheiro do estúdio, nunca foi buscar isso nada fora. Isso é uma coisa importante pra caramba, Legal. de, sabe? Não precisar de nada de fora, porque isso te dá uma segurança que você está trabalhando com os seus próprios recursos. Isso ajudou muita gente a tomar várias decisões.
E aí eu acho que a gente fez uma primeira animação para valer ali em 2017. E aí foi muito parecido com a primeira peça que a gente fez, de print, que a gente fez a animação e lançou. E putz, isso aí, bicho, foi parar no mundo inteiro, que foi o Dream, né? Ah, E aí, sei lá. Dream, tá ligado? Tipo, é, e aí choveu gente Não, do mundo aquilo ali inteiro arregaçou, né? vendo. Aquilo ali, É, aquilo foi arregaçou, absurdo. arregaçou. Foi absurdo. Nem a gente tava preparado, era só para fazer o primeiro filme bonito, entendeu? E aí quando a gente viu, cara, deu um buzz Uma absurdo. proporção fora. Não, os caras, o telefone da Zoom não parava de tocar por 5 dias. Gente da gringa, os caras de tudo contra a produtora gringa fodida, tipo, deixa vocês vão dirigir aqui, eu quero que vocês venham pra cá. Caraca. Eu falei, caralho, eu falei, porra, bicho, acabamos de fazer a primeira animação. É, e aí dali a gente entendeu que sim, a gente tinha que manter a parte do print ativa, mas que, cara, a animação era o jogo que a gente tinha que entrar, até porque eu acho que isso era inviável antigamente, pensar que você podia fazer animação, porque a gente sabe os custos que eram Sim. computadores, a tecnologia. É, então a gente surfou, e assim como vocês e todo mundo tem feito, nessa questão da tecnologia ter ficado muito mais acessível, né? Então, os softwares, as tecnologias, mais pessoas entendendo do processo. Hoje tem gente que faz animação com 5 pessoas dentro de casa, cara, de cueca. Sim. E faz uns puta filmes. Tem uns malucos pra tudo. É, então a gente entendeu e acabou levando nessa toada, cara. Então as nuvens vem aí. Agora a gente fez, eu falo que a gente fez o 10 mais 1, a gente fez os 11. E lançou identidade nova e tudo. E pra gente é uma mudança muito boa, porque é aquela virada, né? Você fala, pô, deu. 10 anos legais, e quais são os próximos, né? E aí a gente começa a galgar e É um pensar e estúdio muito planejar. novo, cara. Para pensar, um estúdio muito novo, cara. É bizarro isso. Sim. É para a Nós vamos estar com quantidade de. quanto? 13, né? 11? 11? 11 anos. 11. 11 anos. Mas eu tô contando um Não. ano de freela, né? 10 Uhum. da Constituição Social É o de. 10 mais 1. É, meu 10 Ô, mais 1. Paulo, tem o Henrique Miguel aqui, ele perguntou o que que foi crucial para o estúdio crescer? Cara, eu acho que tem uma coisa que a gente sempre teve, e isso acho que ninguém pode perder, cara, é você tentar fazer um trabalho que realmente seja muito, muito focado no craft, sabe? Assim, e tentar fazer diferenciado o que você vê por aí, entendeu? Eu acho que a gente conseguiu, em todos os processos, tudo que a gente criou no início, a gente olhava que assim, puta, isso aqui tá todo mundo fazendo, dá pra fazer alguma coisa diferente? Dá pra. Porque aí você consegue se destacar ali dentro, né? E óbvio que, cara, bicho, prêmio ajuda prêmio e um projeto muito bonito traz outro projeto muito bonito e a gente tentou ficar sempre muito focado nisso. Então eu acho que enquanto a gente manteve esse foco em puta, cara, em trabalhos que realmente davam piar, posso falar, a coisa foi engrenando, engrenando, engrenando e ajudando. E eu acho que a outra coisa foi também, eu acho que tanto eu quanto a Nath, a gente entendeu muito do mercado, a gente teve uma vantagem ali de ter vindo de uma experiência de agência, de ter conhecido o mercado, como ele funciona do outro lado, né? Eu acho muito difícil, por exemplo, eu vejo muita gente montar estúdio e o cara fala, porra, não entendo nada do que acontece do outro lado. Então, às vezes, eu já antecipava os problemas. Eu estava chegando um negócio e falava, pô, já sei o que está acontecendo. É aqui, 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 aqui. E aí você destravava aquilo e era muito bom, porque os projetos saíam melhores, mais lisos, mais rápido. Então, eu considero esse background que a gente tinha também muito, muito, que ajudou muito, ajudou bastante. Ah, que bacana. É, ô Paulo, só mais uma coisinha que você falou em relação ao craft, né? Tem muitas pessoas aqui dentro que não sabem ainda como que é, o que que seria. Aqui o Alessandro perguntou, mas o que que seria esse craft? Você poderia dar uma explicação para a galera que não sabe? Cara, eu acho que é o seguinte, meu, eu adoro quando eu vejo, por exemplo, tem vários artistas que eu respeito pra caramba e eles olham e falam assim, eles mostram o primeiro sketch deles da carreira. E aí depois eles mostram onde eles chegaram, né? E aí você fala, caralho, bicho, olha o desenvolvimento desse cara. Eu acho que é mais ou menos isso que a gente tem que pensar como craft, né? Então, tem muita gente que vem desse primeiro step e acha que aqui no meio tá bom. E, ah, tá ótimo, já tô entendendo tudo.
E não necessariamente isso vai te projetar, entendeu? Não necessariamente isso vai te ajudar. Então, quando eu falo craft, é realmente você olhar para o mínimo detalhe do que você está fazendo e puxar, e aprender, e continuar aprendendo, e continuar, meu, estudando, e continuar forçando para, como profissional, você se empurre numa direção onde você se projete. Cara, eu tive que aprender a dirigir filme, eu tive que aprender a fazer animação, eu tive que aprender a fazer 3D, eu tive que aprender a fazer Photoshop. A gente tem que estar sempre aprendendo coisas novas, entendeu? Eu tive que aprender a gerir um estúdio, tive que aprender a contratar gente. Cara, essa é a minha carreira, eu posso falar pessoalmente. E o estúdio sempre foi focado nisso, de profissionais que tinham o mesmo background, entendeu? Profissionais que chegavam, que às vezes a gente olhava e falava, pô, esse cara tem uma imagem no portfólio, mas puta, eu olhava alguma coisa lá e falava, meu, mas olha só, esse cara tem um dedo, tem um caminho, esse cara vai voar, entendeu? Se a gente der as oportunidades certas, vai. Deu uma cortadinha aqui para mim. Deu um bugzinho. Pera aí. Tá me ouvindo, né, Roberto? Tô. É, o Paulo caiu. Mas pega um. Só pra não ter caído na internet. Ele deve voltar já já, pera aí. Daqui a pouco ele volta no Ah, Discord. beleza. Bom, enquanto ele não volta, galera, dá uma fortalecida, dá o like aí no vídeo. A gente tá com, deixa eu ver aqui, Pô, é mais ou menos verdade, umas cara. 50 pessoas, estamos com 30 aí. Vamos tentar, vamos bater o like aí Bater para uns dar uma força quarentinha, pra ficaria gente. bonito. Ficaria bonito. Enquanto ele volta lá, deve ter dado uma caída na internet, ou a conexão deu uma diminuída. É porque a gente tem que considerar que o cara tá. Cara, ele tá do outro lado do oceano, né? Então. É Não é isso muito aí. fácil. É. Mas da hora, né, cara? Da hora a história da Você Zombie. vê a Cara, eu não tinha trajetória, né? noção que era tão. Eu não tinha noção que era tão nova a Zombie. Eu jurava que Não, tinha pra lá de realmente. 20 anos, cara. Não, eu imaginei que não era tão 20 anos, mas eu sabia que era nessa parte aí de, por exemplo, eu achei que era uns 13 para 15 anos aí já. E você vê, né? Eles tiveram aí uma trajetória, vamos dizer assim, quase que meteórica, né? Porque os caras foram ganhando prêmio atrás de prêmio e o negócio foi doido. Cara, o maluco ganhou o prêmio no primeiro trampo, cara. Olha que bizarro. Sim. É, os caras já nasceram pra isso, né? Tem como. Sim, É e aquela já porque. tem. É porque assim, você tem que ver que eles te trouxeram, igual ele mencionou, trouxeram justamente todo o conhecimento que eles tiveram dentro de agência. Então eles agregaram isso e potencializaram. Então isso também fortaleceu para eles, né? Deixa eu só mandar mensagem pra ele aqui. Cara, o maluco mandou aí. É, o Boni é o da Globo. Cara, eu ia comentar isso hoje com o Dagoberto e eu esqueci de falar. Era pra ter falado, porque eu ia falar aqui, Vou cara, eu tentar na falei isso próxima hoje, vez vem de tá? terno. Que quando eu tava testando a live com o Dagoberto aqui, eu falei, caralho, meu maluco tá igualzinho o William Bonner, velho. Igualzinho, Vou vir cara. de terno. Mete um terno aí, velho. Esquece podcast, vamos trazer notícias. Vamos fazer aqui um Bandcast News. Começar Mete o Dagoberto. trazer notícia aí Apresentar. de última hora. Deixa eu ver o É, Paulo não dá, baixo. não. Acho que já tá Ah, ele tá me rolando mandando mensagem no. Ele tá mandando no mensagem no WhatsApp. WhatsApp aqui, peraí. É. Vou respondendo aqui ao Alessandro em si. O Alessandro, realmente, tudo que ele mencionou é um pouquinho do que a gente falou ontem em mentoria aí com os alunos. E você vê, são formas de se comunicar diferente, mas que com o mesmo objetivo. Então, assim, tá tudo aí, a gente tenta trazer ao máximo aí para vocês. Ah, Tô aqui. voltou. Estão me vendo? Boa. Só Não não tô te faço vendo, a tô te. menor ideia do que pode ter acontecido. Entra aí. Aonde que eu entro de novo para ver aqui a. Me manda aquele link para eu ver aqui abrir a Deixa eu tela. pegar aqui. Só entrar nesse link aí que eu te boto de volta aqui no vídeo. A gente tava aqui, trocando ideia. Mas você continuou falando, achando que você tava no, ao vivo? Não, cara, eu vi vocês, cara. Tava ouvindo. Entendi. Ah, Voltou? deixa eu ver aqui. Tô esperando Eu acho só que o seu áudio vídeo aparecer. voltou, falta só o vídeo. Voltou, voltou. Seja bem-vindo de volta. Agora tá suave.
Pode aí, ficar à vontade. Vamos começar do zero, então. Vamos lá de novo, cara. Ó, a zombie tem 500 frames. A resposta craft é justamente isso. É não acontecer esse tipo de merda. Tem que garantir que tá tudo certo. Deixar tudo redondinho. Uma coisa que eu sempre percebi, não sei se isso foi proposital, né, ou isso aconteceu por acidente, que a zombie tem um estilo, né, cara? Já era, né? Tipo, vocês têm um estilo próprio, né, cara? Vocês desenvolveram um estilo. Tipo, a Disney tem um estilo, a DreamWorks tem um estilo. A zombie tem um estilo bem próprio, né, cara? Todos os trampos têm uma pegada ali bem parecida. Aí tem uns que saem um pouquinho, né? Tipo, saem um pouco do cartoon, aí, sei lá, tem uma pegada mais sombria. Mas você vê que, cara, fala, cara, os caras que entendem do mercado, olha e fala, cara, isso aqui foi feito na zombie. Várias vezes, quando eu tava, sei lá, uns 4 anos atrás, 5 anos atrás, eu tinha um sonho, sempre tive um sonho de trampar na zombie, né? Eu era doido de fazer um freela pra zombie. Quando me chamaram a primeira vez, eu não acreditei. Eu falei, cara, não acredito que esses caras vão confiar em mim pra me botar no trampo aqui. E deu uma boa, e eu já fiz várias freelas com... É super legal. Tá sempre trabalhando com a gente, meu. É muito da hora, é. Toda hora o André tá me chamando lá, eu falei, opa, bora. Trampinho pra portfólio. Porque não, não tem erro, velho. Trampo na zona é portfólio. E eu falei, cara, esse estilo é muito da hora. É legal participar disso. Isso foi proposital, esse estilo? Ou, cara, aconteceu assim, sem querer? Cara, falar que a gente tem um estilo definido, eu acho que é um pouco diferente. A gente tá sempre tentando mudar uma coisa ou outra, né? Você vê, por exemplo, a gente soltou alguns filmes ainda que eram um pouco mais parecidos, que iam na linha mais cartoon, mais clássicos ali do Disney Pixar, soltamos outros filmes de maquete, o Dreams é um estilo totalmente diferente. É, o Dreams é... A gente tenta dar uma variada. Eu acho que o que tem forte e que a gente tenta manter em todos os nossos projetos é o storytelling, é a narrativa, né? Porque eu falo que tem muita gente que se preocupa muito com só a imagem e esquece que você tem que contar uma história, entendeu? E isso é muito importante. Então, eu acho que se você olhar, acho que o principal do nosso estilo são histórias bem contadas. E é isso que eu mais gosto. Não, cara, você consegue fazer isso muito bem. Sim. E você que dirige todos os filmes da Zombie? Você tá participando, cara, de todos? Eu dirigi a maior parte, mas acho que é importante lembrar que assim... a gente estava no momento de aprender animação, então todo mundo era muito participativo, o time estava muito próximo, então estava mais numa tomada de decisões ali, pô, esse é um caminho legal, esse é um caminho legal. Depois, aos poucos, eu fui assumindo mesmo a direção do estúdio. Hoje já tem o Dani, que também trabalha com a gente, sócio, que também dirige. Estão até chamando mais diretores agora, porque, puta, bicho, não dá mais, eu preciso de gente para ajudar. Direção é uma coisa... demanda, né? Demanda muito. Mas o que eu posso falar também é que, cara, você tem meios de fazer com que o estúdio, de uma maneira geral, ele te torne menos pesado para você nesse sentido. Então, por exemplo, cara, a gente fez umas mudanças há uns tempos atrás, que, por exemplo, a gente colocou muitos cargos de diretores de arte que cuidam muito do processo como um todo. Então, ajudam desde orientar o cara que está na modelagem, o cara que está fazendo a luz, o cara que está fazendo... E a gente foi muito feliz fazendo isso, que artistas maravilhosos, o Marcelo, a Ana, que já estão com a gente aí há algum tempo, trazendo gente nova. E aí depois, óbvio, você tem todo um processo que corre por trás disso, que é, cara, você sabe como é técnico, a animação, né? Então, pô, a gente tem um time que cuida muito bem disso, que a gente é super feliz com todo mundo ali. Então, cara, direção é uma montagem. Então, quando eu falo, pô, você dirige tudo, é mais ou menos. Você pode dirigir um filme, dar o caminho e falar com o cliente. Sim. Mas por trás disso tem uma massa de pessoas, meu, garantindo que tudo aquilo tá em pé e funcionando. Você fala muito com a André e também você entende, né? Os dilemas do cara, tipo, ó, disso, e funciona dessa forma. E aí, cara, são todas essas veias interligadas, que essa pipeline que te ajudam a fazer. Então é muito difícil, porque a gente fala, tem gente que confunde, né? Pô, seu diretor, pô, você põe a mão, faz, tal. Não, cara, tem, né? É tudo muito, muito organizado para que isso aconteça. E eu ia comentar isso, cara, com uma coisa que eu sempre achei muito foda na Zombie é a galera ali que cuida do... Tipo a galera tech, né? A galera do TI. Cara,
tudo funciona ali, é bizarro. É assustador, que tem uma galera muito rápida ali, não sei porque, se alguém já participou de freela na Zomb e tal, o bagulho é muito express ali, tipo, os caras resolvem muito rápido, tem, esqueci o nome dos malucos, eu lembro do Isaac, lembro do, Wesley, algum com W, Wesley, isso, cara, os malucos Wesley, são tá, muito pesados, cara. Tem mais um e pessoal aí também, que é muito que importante, faz o Assemble, que tá disponível, tem gente que tá também no suporte da animação. Cara, a questão é a seguinte, meu, assim, os prazos estão cada vez mais curtos, né? Sim. Não é só pra Zomb, é pro mercado. É todo mundo. É pra todo mundo louco. O mercado tá louco. Antigamente era uma coisa do Brasil, hoje é um negócio do planeta inteiro. E aí a gente descobriu que a gente precisava, cara, assim, evitar... Uma das coisas que atrasa uma produção é problema. Ou um profissional travado, emperrado, porque... Sim, é tipo dependendo de outra pessoa. Ele sai daqui e vai pra mão do outro cara. Se ficar parado aqui e não conseguir ir pra mão do outro cara, bicho, já travou a máquina. Então, tudo aquilo que você planejou já vai atrasar, já vai dar complicação. Já tem então, há um tempo atrás, a gente... há um tempo atrás a gente fez um investimento muito grande nessa questão de pipeline e ferramenta e continua fazendo e tudo mais. Que é principalmente para ajudar e dar suporte pro artista, para ele ser artista, né? Acho que é o mais importante. Não, sim, cara, funciona muito bem. Funciona bem mesmo, cara. Bom, obrigado pelo feedback. Os caras porra, nossa, não, é sensacional. Eu já falei para ele, já, eu falei, caralho, velho, obrigado, vocês salvam aqui a gente. Porque, cara, já, todo mundo que já que trampa tá no mercado aí, cara, você participa de umas produções que a parada simplesmente não anda, velho. Parada não anda, a parada trava em algum momento ali, em algum lugar, e não sai, e ferra todo mundo, aí é aquilo. Vai até chegar na ponta lá no cliente, né, aí vai reclamar e tudo mais, mas cara, a galera que tá no processo ali dá uma sofrida, cara. Isso é um pensamento, cara, assim, chegou um momento que a gente investiu muito nisso, porque eu falava pra galera, meu, tem que ser mais fácil o processo. Tem que ter caminho, né, e mesmo quando você olha pra estúdios grandes mesmo, de entretenimento, como que a McGuff faz aqueles puta filme, né, da Illumination e com um terço da verba que a Disney faz? Tem um segredo ali dentro. Tem um segredo ali dentro. E alcança aquela qualidade absurda. E o segredo provavelmente é isso. Os caras devem ter uma pipeline lá muito. Um processo muito, muito bem azeitado, muito bem resolvido. Uhum. Porque não adianta você juntar um bando de artista, meu velho, numa sala e falar, puta, vai sair o melhor filme de animação daqui. Não é assim que se faz. Você tem que dar suporte pra esses caras. Os caras têm que ter boas máquinas e tudo mais. Até isso, eu tô precisando agora investir de novo. Os caras já vão me cobrar amanhã, que eu esqueci. Eu tava em Cannes, esqueci de aprovar isso semana passada. Mas, pô, é um processo de investimento eterno. Eterno, cara. Uhum. Eterno. Então, tem que fazer mais disso. Então a gente já sempre atualizando essa pipeline, a gente pede com o Zaqueira que cuida muito disso, junto com o Wesley, meu, o que mais que a gente pode trazer? A gente trouxe um coordenador que é por fim e falou assim, cara, e aí? O que dá para implementar? Pô, joga na mão do programador e aí a ferramenta. Pô, cara, isso aqui é mais fácil porque o cara apertou um botão e foi. Entendeu? Então, isso otimiza o tempo, diminui os problemas. E aí ajuda a gente a focar melhor na qualidade do projeto. Porque o que mais acontece é, quando começa a dar esses erros todos, esses problemas todos, cara, o projeto vai perdendo a qualidade que tá buscando ali no final. Eu acho que isso é um problema, entendeu? Ô Paulo, diz aí, eu acho que você não chegou a falar pra nós, mas de onde que veio o nome Zomb? Pode crer. A escolha. Cara, assim... É tão difícil, quando você vai montar o seu estúdio, né? Assim, muito cara virou pra mim e falou assim: pô, põe pra olhar Paulo Garcia Ilustração. Ou Paulo Garcia 3D. Naquela época era muito famoso, né? Você ter nome com. Botão nome 3D no final. Com o próprio nome. É. Meu perfil no Instagram. Felipe Ferreira 3D. Felipe usou muito tempo. Felipe, exato. O pessoal me chamava de Felipe Ferreira 3D. Eu falei, cara, que bizarro isso. Só que, cara, a gente sempre teve uma visão, e muito isso meu e da Nath, de que não dá pra ser só uma pessoa. Se você realmente quer montar um estúdio, você não pode pôr o seu nome. Você precisa trazer um nome que seja mais genérico e aceite. E aí começou a botar nome em todo lugar, e puta, não decidia e tal. Aí um dia eu falei pra ela, cara, vamos chamar o segundo melhor estúdio do mundo.
Aí ela deu risada pra caralho. Ela falou, mas por quê? Eu falei, pô, porque o primeiro todo mundo vai falar, não, mas não é, peraí, é impossível. Mas o segundo ninguém nunca discute, né? Ninguém nunca vai atrás. O segundo ia passar, ó, o segundo passa. Todo mundo briga pelo primeiro. Eu falei, meu, você fica. Mas aí não, descartamos, foi uma piada, foi super legal. E, cara, eu sempre fui fã de. Cara, por que eu apareço, sou fã de filmes de zumbi, cara. Eu gosto pra caramba da temática, Walking Dead e tudo mais. Ah, eu curto também, Aí acho da hora. eu falei, cara, vou botar zombie. Isso é uma coisa que eu gosto, que funciona. E aí depois a gente daqui um conceito muito legal, que cara, tipo, o estúdio, a gente, o zombie é uma coisa que ele, no, o tradicional, ele come cérebros, né? Ele precisa do Ah. conhecimento da galera, entendeu? E aí isso fazia Aí, muito ó, muito sentido, bom. porque é da onde a gente buscava, eu precisava das pessoas para incrementarem todo esse nosso pensamento. Mas basicamente Ah. foi essa brincadeira que virou o nome oficial, e sei lá, tá aí até hoje. Da hora. Da hora. Eu É só tive isso. essa curiosidade, cara, Eu porque também. realmente, pô, de onde que tiraram o zombie? Aí eu falei, Por quê, aí né? você Então, o pensa, quê? né? Aí você Aí pensa, você fica. pô, os caras devem ter juntado as letras do, sei lá, dali do Paulo, com não sei o quê, aí o cara gosta de filme de zumbi, é isso. É isso, essa É mais explicação é simples. simples. Mas é É mais simples e simples. objetiva do que. É mais simples e objetiva do que Porra! você imaginaria. Melhor coisa, cara. E ficou mó bom o nome, cara. E pega, né? E, cara, e fora que a identidade ficou muito da hora. A nova também ficou muito da hora agora. Sim. Aí, primeiro eu já gostava, era uma coisa mais classuda, a gente estava atrás daquilo. A nova a gente já chutou o pau da barraca. A gente já quis fazer uma coisa Ah, mais ficou nova, mais. estilizadão. Ficou estilizadão. Ficou muito bom, cara. Pô. E você hoje? Você tem a Zombie? Hoje você só trabalha com a Zombie ou você tem outros negócios também em paralelo? Sei lá, tipo, um sex shop, qualquer porra assim. Tem um outro negócio paralelo aí rodando? Montar uma lojinha Porra, de cara. vinho. Eu vou te falar que o sex shop não era uma ideia, mas a Zombie já dava muito trabalho, né, cara? Dá bastante Não, trabalho, né? cara, agora não. Já dá muito trabalho manter um estúdio. Então, cara, a gente tem aí alguns planos aí mais pra frente de expansão do estúdio, mas agora depende de uma série de coisas e processos, mas por enquanto tá bom só ter a Zombie. Do jeito que tá. É, não é só a Zombie, tá? É a Zombie, é a casa, duas crianças. Sim. É um É conjunto, muita coisa. né? É um conjunto de coisas para administrar aí, bicho. Duas crianças dá mais trabalho que uma empresa, véio, que um estúdio. Porra, bicho, você tá louco, cara. Tem quantos anos os seus filhos, cara? Eu tenho um de Eles nove. são grandinhos. São de nove e um de seis. Então, graças a Deus, eu já tô dormindo. Pô, já tão Já estão dormindo. independentezinho já, cara. Aí é bom Já demais. brincam Dá alto. junto, e até por isso que a gente fez essa mudança para cá, porque é isso, eu te falei, aquela porta ali atrás não para fechada. Os dois saem correndo por aí e voltam na hora que quiser. Alguma liberdade que eu consigo dar para os caras aqui que eu não conseguia dar em São Paulo, porque realmente aqui tem muita segurança, então a gente pensou muito nisso, né? Pelos moleques, eles poderem ter uma vida que, sei lá, eu tive há 35 anos atrás, eu tinha, sei lá. 30 anos atrás, quando eu tinha 10 anos, eu podia correr na rua que Podia brincar ninguém ia solto. brincar na rua. Todo mundo tinha essa experiência, né? Então, pra gente, todos os caras vão fazer a mesma coisa. Mas dá um Nossa, trabalhinho tudo. ainda cuidar de filho. Tem uns trabalhos É, eu tava. diferenciais. Meu filho perdeu uma partida de futebol, chegou aqui chorando que não um maluco, cara. Eu falei, Ah, pô, cara, calma, isso é foda, hein? Dá. calma, porra, calma lá, é assim, eu vou explicar. Nem sempre ganha. Papai tem vontade de chorar quando perde um projeto também. É assim que funciona. Cara, isso é difícil demais, é muito doido, né? E é uma parada que, cara, vai levar, vai, você vai, é pra vida inteira, né? Mas esses primeiros anos aí é difícil, né, cara? São muitas fases, né, cara? Exato, Cada ano é uma exato. fase. A minha tem Você tá dois. Aqui lidando. tá, tô suave aqui, né? Tá começando ainda. Tem 2 anos e 6 meses e outra só 6 meses. Não tem muita lenha pra Pô, queimar aqui. é muita fralda para trocar ainda, meu querido. Muita Vixe. madrugada para Eu acordar. quero mais, eu vou ter mais. Eu tenho mais, cara. Tem mais um ou dois ainda. Eu quis, mas, cara, puta, não deu. Parou? Parou, por enquanto parou. Vamos lá. Pensar, não vamos falar que parou de vez, porque a gente nunca sabe o dia de amanhã. Mas por enquanto, sim. Meu filho é da hora, cara. Eu vi que eles gostam de andar de skate, né, cara? Já vi seus Pô, filhos anda de várias skate, vezes. joga Anda bem pra bola, faz uma cacete. milhar de coisas. Os caras são esportistas, acho legal isso. Ah, Sempre isso é da incentivou. hora. Que mais que vem aí? Manda aí. Vamos lá, deixa eu ver aqui. Acho que eu vou fazer a do Alberto aqui. Deixa eu buscar ela. Ele perguntou: cadê, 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 cadê?
Você tem algum conselho para os profissionais freelancer aí que você recomenda? O que, que você dá de dica aí para o pessoal? Uma orientação aí? Tá. Cara, eu acho que basicamente, assim, primeira coisa, tenta aparecer. Tenta se mostrar e, assim, eu recebo muita mensagem, muita galera, mas, assim, cara, imagina que a minha caixa de e-mail tá atulhada de projeto. De cliente, então eu sempre falo para as pessoas, cara, assim, eu amo que vocês me mandem os portfólios, mas eu não sou o cara errado para conseguir julgar isso, eu tô sem tempo. Então eu diria para o freelancer que ele tem que mandar, ele tem que, primeira coisa, ele pesquisar quem é o produtor do estúdio, Da porque hora. geralmente o producer é o cara que tá sempre desesperado procurando gente. Então, se você fizer essa boa ponte com o producer do estúdio, você já começa a abrir portas de oportunidades. Então, sempre o produtor às vezes vira pra gente e fala: pô, Paulo, o que você acha de chamar esse cara aqui, ó? O cara mandou um e-mail, gostei, aí. E cara, eu olho, bato o olho e falo: pô, chama o cara, vamos fazer um teste. A outra coisa que eu falo, e esse é um problema que a gente tem muito no Brasil, não tenta pegar todos os freelancers do mundo ao mesmo tempo. Porque, cara, se você pegou um freelancer, se compromete com ele. Eu vejo muita gente pega um freela e já quer pegar o outro e quer pegar outro, e aí quando o cara vê, ele não tá entregando para ninguém. E isso pega muito mal dentro do estúdio, Sim. porque, como eu te falei, eu tenho uma. Eu tô contando que a maquininha tá funcionando, que o time tá todo organizado, que tudo tá. E aí o cara deixa de entregar, meu, aí já fala, pô, eu já não chamo o cara, entendeu? Sim. O cara se queima ali na hora, porque. E essa é uma coisa que acontece muito, muito, muito mais do que eu gostaria. De saber que o cara tá pegando muita coisa ao mesmo tempo, e aí o cara não vai dar a atenção necessária pro projeto que ele tinha que ter. E você tem, óbvio, a gente tem um critério de qualidade que a gente vai sempre cobrar. E cara, eu vou falar pro cara, bicho, você tá atrasando a minha produção, você tá atrasando um time inteiro, você tá entregando algo que tá fora do seu padrão, então. Tomem esse cuidado, entendeu? Então, primeiro, vão atrás do produto, pelo cara certo, para você mandar o um Muito. e-mail. Isso é uma boa dica aí pro pessoal. Isso é boa. Porque a galera manda pro lugar errado. Você mandar pro Não, dono, pro eu já devo ter te chefe, mandado entendeu? vários e-mails. Nossa, eu devo ter te mandado anos atrás, né? Tipo, cara, eu Porra! mandei e-mail para você em 2015, quando eu não tava nem em São Paulo ainda e eu não sabia nem nada de 3D. Eu mandei, tipo assim, cara, eu mandei para você, mandei para o seu, mandei para porrada de gente, mandei para os malucos do Pé Grande, sei lá, da Tecno, Gente boníssima, todo todo mundo canto. no tiro. É, Mas eu devo ter enchido essa cara, caixa você tá de e-mail mandando pra também. galera que pode ser que você dê sorte, cara. Pode ser que você dê Eu muita dei, foi sorte. assim que eu dei Sabe, você sorte, eu tá lá, eu consegui. pô, cliquei, abri, falei, ó, cara, às vezes eu juro, tem uma galera que dá sorte, eu abro e falo, pô, que legal, e já É encaminho pro sorte, producer. é. É, mas Mas não é o lugar certo mesmo, cara. Não é é mais a raro, pessoa né? que. Não é você mais que vai fazer essa seleção, realmente. Não vai ter tempo, né, cara? Você tá outra. É outra, você tá em outra Cara, área agora, sabe? Outra vibe. cara, eu abro minha caixa de e-mails, eu tenho 75 e-mails para ler na parte da manhã, entendeu? Fora todo o meu Slack que tá bombando durante o dia. Então eu preciso ter uma agenda toda montada em cima disso. Então, cara, se você achar o producer, você vai se dar muito bem, porque o cara é o cara que realmente está procurando os talentos e que vai trazer pra gente para cima, falando com uma filtragem, ó, pô, esse cara foi legal. Às vezes procurar também alguém dentro do próprio estúdio. Pô, eu sou um cara de lighting. Acha um cara de lighting no estúdio e fala: meu, você acha que rola bater um papo? O cara pode te indicar um produto, o cara pode até chegar para trocar uma ideia comigo. Tenta achar a área específica que você tá atuando, entendeu? Show. E, pelo amor de Deus, pegou o freela, entrega. Entrega. Mano, eu já Pô, entrou, trabalhei entrega na e volta, Zombie. né? Já Entrega. trabalhei na E se Zombie. não, e se, vo e se você não vai dar conta de entregar, tá? Porque às vezes um cara que realmente não tem um nível de experiência necessário, ou tá aprendendo ali e tal, levanta a mão antes Comunica, né? Se de ir. comunica com a Comunica, equipe. cara, pô, tô travado Comunicação é aqui, tô precisando de importante uma demais. ajuda, pô, porque aí a gente vai atrás, tenta salvar e chega pro cara e orienta o cara e tenta ajudar. Se o cara comunicar, beleza. Agora, deixar o negócio até o final, e chega na hora da entrega, o negócio tá tudo cagado, ou aí o cara fala, pô, não consegui,
desculpa. Falo assim, porra, bicho, pra quem que eu vou pedir desculpa agora? É. Porque assim, eu não posso pedir. Lá em cima eu não posso pedir desculpa, entendeu? Eu tenho um compromisso com o meu cliente, cara. Então você tá me. Então, acho que são essas as. Espero que tenha ajudado. Essas são as dicas que eu daria, cara. Tá, muito da hora. Já trabalhei, cara, em projeto na Zombie que eu assumi o trabalho de outra pessoa. Eu falei, caralho, velho. Já peguei trampo Caramba. na Zombie de outras pessoas. Porque, cara, abandonou. Tipo, sumiu no meio do processo, assim. Caralho, que doideira, cara. Rola, Não rola, pode e acontecer rola, isso, rola, cara. Não porque. pode. Não, enrola porque você passou o trabalho pro cara, aí o cara se compromete com o trabalho contigo, aí, pô, o cara demora uma semana, você fala assim, cara, você me entrega em quanto tempo? Pô, entrego em 3 dias, tá na sua mão. Ah, legal. Pô, chega 3 dias, não vi nenhum preview. Nada. Aí no quarto dia você cobra o cara e fala, porra, meu, e aí? Tá tudo certo? Você vai entregar? Não, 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 tô fazendo, amanhã eu entrego. Aí, pô, depois do amanhã, cara, a gente já corta. Vai pra outra pessoa. Não vai dar e já tira a pessoa. Porque é isso. Aí eu falo, aí eu vou descobrir, porque, né, o mercado é desse tamanho, depois, pô, o cara tá com 3 projetos ao mesmo tempo e, óbvio, não conseguiu manejar nenhum. E ele não é que ele não entregou só o meu, ele entregou o meu, não entregou do outro, não entregou de ninguém, no final. Isso, exatamente, cara. Isso acontece demais, velho. Mas é Eu bom sei te que ouvir dinheiro é de bom, eu sei cima. que dinheiro é bom, eu sei que o frila cobra, que assim, quando você tem os frilas, o dinheiro. Ah, caramba, eu vou pegar tudo isso aqui e vou fazer um mês legal, mas tem sempre aquele cuidado, Eu né? já, cara, eu já Porque. peguei quatro trampas ao mesmo tempo. Eu dei conta de todos. Não foram quatro frilas, mas eu já dei aula, eu já estive dentro de um estúdio e dois frilas. Dei conta. Mas eu quase morri, Mas, velho. cara, Não vale a pena, cara. cara, é uma opção de vida de cada um. E tá Não vale tudo a certo. pena. Eu também fiz muito disso. Eu Fiz. soube fazer muito isso. Mas eu nunca deixei de cumprir. E não deixo de Exatamente. cumprir até hoje meu compromisso com ninguém, porque, cara, é como funciona o mercado, entendeu? O dia que eu deixar de entregar um negócio para um cliente, eu perco o cliente, os caras não me procuram mais. Eles vão procurar Entendeu? outro que entrega. Exatamente. É que Agora, nem. se você estabelece uma boa relação com o estúdio, cara, aquele estúdio vai, tipo, te demandar, cara, bicho, vai te demandar muita coisa. É, e eu tenho freelancers, por exemplo, até porque a gente faz questão, a gente tem uma dinâmica dentro da Zombie de nunca. É, e você sabe disso, de nunca expandir demais o time, porque a gente gosta muito de ser seletivo no tipo de trabalho que a gente traz para dentro de casa. É, e time muito grande, a folha é muito grande, e aí você tem que pegar qualquer coisa para pagar funcionário, e a gente não gosta disso. Então, o que a gente Boa. sempre faz muito é manter um time muito, muito enxuto, mas muito Ah, competente ali muito nas suas bom. áreas, e contratar uma porrada de freelancers que a gente gosta, e aí, cara, tem freelancer quase fixo no estúdio, assim. O cara trabalha um mês inteiro com a gente. É, e não deixa de trabalhar. E tem a liberdade dele e tudo mais. O cara faz o que ele quiser fazer também, pega pra outra pessoa. Às vezes eu ligo pro cara, pô, hoje eu tô sem agenda. Beleza, faz parte. Mas, cara, eu vou ser um cliente recorrente dele. Então, acho que isso é. Esse compromisso gera um outro compromisso, e uma outra. Tipo, uma outra forma de confiança por parte do estúdio, que o cara vai estar sempre te ligando. Tipo assim, eu E tenho um Paulo. projeto, mas eu já falo, liga para aquele cara, entendeu? Paulo, isso é uma coisa que o Felipe fala muito, tanto nas lives quanto no curso. E isso é muito bom quando outra pessoa chega e fala também a mesma coisa. Então, para ver que o que a gente tem passado para vocês tem muito a ver com o que o mercado pede, né? Então, confiem, porque tem muita gente que acaba não confiando. No que a gente fala, por N motivos, mas assim, é por isso que a gente pergunta, faz quase as mesmas perguntas, para o Eu pessoal acho que ver tem que fazer realmente. essas perguntas, e eu acho que, basicamente, como você mesmo falou, o Felipe sempre trabalhou com a gente, é um dos caras que a gente sempre passa coisa e a gente sabe do compromisso, e se o cara tá falando é porque ele tá fazendo certo. É, Exato. tem muita gente falando besteira na internet, tem Tem. muita gente. Então confio em quem tá com um projeto. Porque se o cara tem projeto e Se o tá cara tem entregando, projeto, é é que porque tá dando certo. alguma coisa tá dando certo, né? Exatamente. Sim. Você sabe quantas pessoas estão na Zombie hoje? Tipo, fixo? Porque, cara, eu conheço uma porrada de frila da Zombie. Mas os Nunca passou fixos. de 30. Nunca passou de Ah, é? 30. Isso Nunca, é uma. acho que Cara, 30 é isso é a uma fórmula. estratégia bem 30 é a inteligente. fórmula. 30 é a fórmula mágica. Que Pediu já é gente pra 32. cacete, né, cara? Que a gente. Eu tenho aqui, a gente tem hoje, tem acho que tem 15 pessoas, cara. Parece que é 100.
É bizarro. Eu não consigo dar atenção para todo mundo. Tem gente que eu nem conheço aqui no estúdio. Eu não conheço. Nunca falei. É um problema. Imagina 30. É um problema recorrente. Mas, cara, 30 é a fórmula mágica pra gente, porque eu falo que são os espartanos. Eu prefiro 30 espartanos do que 2 mil ilotas. Então, cara, são os 30 espartanos que realmente podem cuidar e gerenciar um projeto e cuidar disso muito bem. Mas, cara, sei lá, por mês gira 120, 130, tem mês que gera 200 pessoas. E vão buscar frila, cara. É frila, é o pessoal aí, ó. Frila na zombie, cara, tem pra cacete. Tem mesmo, cara, toda hora não para de sair trampo. Estão fazendo... Estão com algum projeto para soltar aí, em breve? Puta, tem bastante coisa rolando, meu. Estamos num momento bem aquecido aí. Tá, vai sair coisa aí. Vai sair, estamos trabalhando. Falar sem querer. Por sorte a gente não parou, cara. A gente não tem parado. E a pandemia, cara, deu um baque assim para vocês ou foi, na verdade, assim, tipo... Deu um baque inicial, porque eu... Quando começou a pandemia, eu falei, fudeu, né? Caralho, o que vai ser o dia de amanhã, né? Não tinha estrutura, né? Pra trabalhar todo mundo de casa, inicialmente. Não devia ter estrutura pra trabalhar todo mundo de casa, inicialmente, né? Teve que montar todo um rolê, não foi? Não. Imagino. Pô, teve gente que saiu com o computador na mão, foi uma loucura, cara. A gente ainda continua estruturando isso, porque ainda não, eu não falo que tá redondinho assim, mas a gente já tá trabalhando aí desde 2019, que foi a pandemia, estamos remoto desde aquela época, mas tem coisa que dá para melhorar, tem muita coisa que tá saindo nova também, que tá ajudando nesse processo, então a gente tá sempre estudando essa ferramenta, os melhores jeitos de operar dessa forma, mas na pandemia eu tinha um medo, a primeira semana... Acho que as três primeiras semanas da pandemia foram bem difíceis, porque os clientes todos entraram em on hold. Então é tipo, puta, vamos pausar o projeto. Pausou. Cara, tá brincando, meu. Pausar projeto, equipe paga, alocada. Sim, alocada. É custo, é dinheiro que voa, né? Então, sim. Eu olhei, aí você fala, cara, e aí, como que vai ser? Mas no final foi muito bom, porque eu acho que. Cara, por não ter poder, pela galera não poder ter filmar, a animação virou uma ferramenta. E, cara, na pandemia a gente fez coisa pra caceta, né? Puta, fizemos o clipe do Mob, Pô, a gente soltou muito filme legal. E trabalhamos pra caramba, aprendemos a trabalhar remoto. E o principal pra gente é que o cliente aprendeu. Isso então, que é cara, eu lembro que antes da pandemia, primeira coisa, né? Tinha muita gente maldosa no mercado que falava assim, a Zombie nem é uma empresa de verdade, os caras andam muito frio, né? Tem só 30 pessoas lá dentro. Que isso, velho? Quem fala isso? Sacanagem no mercado, mas beleza. Sempre tem, né, cara? Não adianta. E quando veio a pandemia, eu falei assim, pô, olha agora, e aí, como vai ser? Que vocês estão todo mundo remoto, entendeu? Ou seja, não é tão difícil, né? Agora vocês vão aprender a viver a vida que eu levo e que talvez faça mais sentido. E a outra coisa é que, cara, o cliente não estava preparado para isso. Então, pô, eu lembro de ter dia, assim, de eu sair numa quinta-feira de São Paulo, Guarulhos, acordar em Londres, fazer uma reunião meio-dia e embarcar de novo às 6 da tarde para São Paulo, porque eu não podia ficar fora da produção, só para fazer uma reunião presencial com o cliente. Caramba, velho. Então, mesma coisa em Nova York, tudo mais. Os caras são os malucos, você tá job com os caras querem você na reunião, porque... Tem que saber que você existe e tudo mais. Quando veio a pandemia, meu, todo mundo teve que se acostumar. Inclusive os clientes. E aí, a partir do momento que as agências mudaram, os clientes das agências começaram a trabalhar remotamente, o mundo se abriu, cara. Ficou muito mais fácil, né? Sim. Então, puta, então nesse ponto a pandemia pra mim, cara, foi isso ajudou, né? E até em questão de custo de operação, se a gente for parar para pensar, porque, pô, você pegar um voo e voltar não é uma parada que é barata. Não, não é. Gastante, tempo, desgaste, tudo isso, né, cara? Então, tudo isso é custo. Eu só poupei o hotel, né? Eu só poupei o hotel do dia, eu não poupei mais nada. Mas é loucura. Sim, mas acho que o principal é essa cabeça aberta. Eu vejo muita gente voltando e eu acho que... Eu discuto muito em ter uma estrutura ainda pequena e que a galera possa se agregar, pelo menos em algum momento, porque uma das coisas que eu sinto falta eu sempre falava assim, você traz um cara muito bom,
Você trazia um cara médio e você trazia um cara que estava começando. E você sentava os três, um do lado do outro. E naturalmente aquilo fluía. O conhecimento passava muito mais fácil quando o cara estava sentado do lado dele. Virtualmente, não vou falar que não dê, porque assim como a sua escola mesmo está fazendo, está formando gente, os caras estão pegando coisas, mas fica muito na mão do cara mesmo, Sim, individualmente, ter exatamente. que galgar, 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 mas assim, talvez ele nunca vai ter a oportunidade de sentar do lado de um cara muito sênior que possa travar ele em mil coisas, entendeu? Então, isso eu sinto um pouco de falta, dessa coisa da cultura que você conseguia É, criar desde o isso estudo. faz mesmo um pouquinho. Cara, uma das épocas que. Cara, o que eu aprendi. Eu trabalhei na Zomba. Eu tenho uma freela que eu participei na Zomba. Acho que foi meu primeiro, velho. Foi o Zodiacs. Antigo, 2018, sei lá. Porra, Zodiac, ó. 2018. Eu Que trampei lá treta de dentro. projeto. Foi meu treino. Então, eu tive que ir lá pra dentro da Zomba. Era só Fiquei. carro que voava, velho. É, cara, pesado o projeto. Aquela cena cheia de árvore lá. Nossa, tava muito pesado. E eu trampei lá 3 dias. Eu passei o final de semana lá. É, tipo, eu ia de manhã e voltava no dia seguinte pra casa, lá, ele vai descansar um pouco e voltei. Fiquei uns 3 dias lá na Zombie. Cara, eu sentei do lado, tipo, de cara, tipo, eu sentei do lado do Johan, sentei do lado de. Sentei do lado, qual é o nome do. Cláudio. Mano, o que eu aprendi Geral. lá eu trago até hoje pra vida, velho. O que eu aprendi a otimizar a cena, mandar pra farm e tal. Cara, muito disso eu devo aqueles 3 dias lá. Aprendi muito, cara. E essa parada realmente ajuda. E, Tanto cara, que eu eu. acho que esse é o princípio. Você O tem uns híbrido caras eu muito acho bons legal. que já sabem fazer e que estão ali do teu lado para te ajudar a destravar isso, né? Hoje a gente Porra. tenta fazer isso remotamente, né? Isso aí É o que tem você que falou. estar É fazendo uma fazer por meio de chamada, ferramenta. tentar ajudar É. ali. Mas eu não vejo a Mas galera no final. voltando tão cedo, não vejo a galera voltando tão cedo para dentro do estúdio. Você sabe que eu construí um prédio do estúdio, né? Porque, a gente ficava ali, que você visitou, né, Felipe? A gente fez uma reforma legal lá, tá, mas era embaixo É, quando eu de fui era uma embaixo ali casa. ainda. Eu fui naquela parte. Quando eu fui era na parte de baixo ali ainda. Eu achava muito da hora, que era tudo preto, tudo escurão. Falei, cara, eu gosto, né? Do meu escritório eu deixo tudo escuro. E ali era da hora demais. Mas depois a gente mudou. Eu fiz um puta prédio, comprei um lugar, um prédio na Vila Madalena, botei uma praça de 6 por 6 metros no meio, com umas árvores gigantes, tudo virado. Cara, que era pra galera não encher o saco mais, E que veio o a lugar era pandemia. escuro, ou que não tinha pé direito e tudo mais. Sim. Aí eu lembro que eu fiz um churrasco pra galera no final do ano. Falei, pô, aí galera, é de vocês. E aí, bora, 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 o que vocês querem? Bora voltar? Os caras falaram, não, porra, ficou lindo e tal. Dá pra vir uma vez por semana? Eu falei, não, desculpa, velho. Uma vez por semana eu não vou pagar essas contas aqui, não. Vai pra sua casa, eu vou alugar. Aí, pode crer, eu lembro desse churrasco aí. O André me chamou, mas eu tava aqui em Búzios já. Falei, ah, cara, porra, perdi o churrasco, velho. Perdeu, hein? Foi Pô, longe. Perdeu, várias perdeu. fotos lá, mó da hora. Ficou da hora meu espaço, cara. Ô, Cadê o Paulo, Paulo? Olá, lá. a Jéssica aqui mandou uma pergunta. Qual a maior demanda que a Zombie tem para freelancer hoje? Você tem essa para passar pro pessoal? O pessoal vai começar a te mandar, vai mandar portfólio aí, viu? Portfólio vai virar tudo do que você falar aí. Cara, eu acho que na verdade de todas as áreas especificamente, eu acho que assim, cara, eu acho que a parte de luz é super importante. Tá faltando iluminador no mercado legal, com mão boa. Legal. Look dev tá surgindo mais gente, mas já teve mais galera disponível. O modelador sumiu, ficou super difícil. Mas aí a gente tem feito umas parcerias com alguns modeladores e tentado criar esse processo de puta, pega um cara muito sênior e ele orienta uma galera que ele pega de frila Oh, bacana isso. e ajudou muita gente o Léo mesmo tem o Léo, a gente fez isso. A gente às vezes chama o Pedro. A gente vai pegando uma galera que a gente fala: meu, olha, monta um time aí e me chama, entendeu? E só me entrega, por favor. Cara, a galera de concept art a gente usa muito, muito, porque a gente tem que usar na pré-produção e a nossa pré-produção é bem, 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 bem esmiuçada. Cara, é super difícil pegar agenda de artista bom, então. Tá sempre demandando, sempre precisando. Animador não vou nem falar, porque não tem mais. O cara não existe no mundo. Tá escasso, hein? Não, já tô pegando o cara lá da. Juro, 80% dos animadores agora estão de fora.
Porque não tem, tá todo mundo trabalhando para algum outro lugar, alguma coisa, tá mais difícil. Não foi porque, ok, não foi para o Canadá, né? Porque é o lugar do destino de todo mundo. Cara, mas no geral tem de tudo, depende do volume de coisas que a gente tem para produzir. Ah, bacana. Então, acessa aí meu producer e manda coisa para ele. Ele vai morrer amanhã, Seu mas tá tudo producer da bem. Zombie vai Galera, se foder amanhã. encher a caixa de dedo. Deixa eu Ferrou ver. os Acho que tem producers dos uma. estúdios aí. Todos os estúdios se ferraram os producers. Cara, Oh, tem mas uma é coisa o que eu ia te caminho certo. perguntar. Tá o trampo dos caras também, né? Tem problema não. Cara, tem uma coisa que eu acho muito legal que eu ia te perguntar. Eu tinha curiosidade de perguntar isso. Acho que é legal aqui. Eu vejo que você tem uma relação muito legal, cara, com a concorrência, né? Tipo, outros estúdios que eu falo, né? Tanto você interagindo com a concorrência e a concorrência interagindo com você. Eu vejo, tipo, você se parabenizando quando ganha um prêmio e tal, elogiando quando sai um filme. Isso eu acho uma coisa muito da hora que não é normal, cara. Eu basicamente vejo isso acontecer entre vocês só. Eu não vejo outra. Eu vejo você reunido com outros estúdios e tal, tipo, em Cannes também, né? Você tava em Cannes agora com o pessoal lá, acho que o pessoal do. Tava. Qual é o nome dele mesmo? Rodrigo? É Rodrigo? Não, esqueci. É Rodrigo? Pô, tá todo mundo, um galera do Pé Grande. Tem hora que juntou uma galera lá que eu nem vi, Pé Grande, lá de Farm, Tinha tá muita todo gente mundo lá, junto. cara, e você tem uma relação É. bem legal, né, com o pessoal. Isso é muito da hora, né? Uma coisa que não é normal. Você sempre cultivou isso? O que você acha dessa parada? Cara, tem muita gente que entende as pessoas com concorrência, mas a gente trabalha no mesmo mercado, né? Então, eu acho que eu vim de uma. Como eu vim de agência. Eu tenho uma cultura um pouco diferente que dentro de agência você pode até concorrer, mas a galera tem que ser amiga. Porque amanhã você tá aqui, amanhã você tá lá, né? O mercado ele tá sempre chacoalhando. E eu vejo a mesma coisa com a galera aí. Eu gosto de trocar experiência, eu gosto de trocar, bater papo. E aí, como que tá lá? O que vocês estão fazendo? Sou super aberto a contar o que eu tô fazendo também, não tem segredo. Qual que é o segredo? Não Isso é tem segredo, legal. meu. Entendeu? Acho que quanto mais a gente se comunica, melhor. Não é todo mundo que é aberto a isso, tá? Tem muita gente realmente Sim, tem gente que mais se feita, fechada, né? né? Então, eu achei isso muito da Tem hora. Eu gente. falei, cara, eu quero ser assim. É, Eu acho isso da hora. tem gente que não é aberto a isso, mas tem muita gente que é. E aí, cara, pô, você cria uma relação da hora, tipo, de trocar ideia mesmo. E estamos lá mesmo, no meu barco. Tá todo mundo passando pelos mesmos problemas, ou tá procurando as mesmas soluções. Ou é também gente só quer trocar ideia. E, puta, vamos bater um papo. Cara legal, vamos trocar ideia. Isso aí. Pô, muito da E, hora. porra, se o cara faz um projeto bom, meu, Aí. é bom o que ele tá fazendo. Eu fico feliz, porque ele tá ajudando o Sim. mercado. O que eu não gosto é o cara fazer projeto ruim, entregando projeto ruim, porque aí nem me fode, porque, desculpa a palavra aqui, né, porque tem muita gente que inunda o mercado de porcaria, e aí isso vira o default, Se né, virou porque aí default, preço, qualidade, tudo. Porque o cara baixa a qualidade, baixa o negócio, baixa, sai entregando de qualquer jeito, e aí o cliente começa a te cobrar, assim, eu que quero entregar um negócio com mais qualidade e tudo mais, o cara aqui, não, mas o cara ali fez ali, ó, pô, daquele jeito, ficou ruim, mas tá, pô, mas o cara Cara, entregou, entrega aí. E aí eu tô falei assim, pô, não passando por entregar isso então. exatamente nesse momento, velho. Acho que melhorou um pouquinho, mas até semanas atrás, cara, o nosso cliente, um cliente grande, cliente da Suíça, cobrando que a gente entregasse na mesma velocidade que um estúdio da Itália estava entregando para eles. Aí quando a gente viu o modelo e quando a gente sabia, tipo, quanto que os caras estavam recebendo e, cara, a gente tinha que ou refazer o modelo inteiro. Né, jogava fora, descartava, fazia de novo e tal. Aí você ia ver, tipo, era uma galera X. Ou então os caras entregavam, sei lá, três modelos em um dia, enquanto a gente entregava um. Só que os caras tinham seis modeladores na equipe, quando eles só pediram dois da nossa equipe. E, tipo, esses desencontros. E o default dos caras era, tipo, qualidade ruim, muita gente pagando muito baixo. Tipo, qualidade de igual, cara, baixo mesmo. E os caras queriam cobrar a mesma coisa da gente, sendo que a gente entregava. Tanto que, cara, toda a parte premium do trampo. Eles querem que a gente faça. Quando é a parte tipo ralé, aí eles pedem para outros estúdios. E aí os caras, realmente acontece isso. Os caras ficam jogando a régua lá embaixo, velho. Regaça com a gente. Mas isso é bom porque isso quer dizer que os caras estão entendendo a diferença do seu trabalho com o do outro cara, entendeu?
E como eu te disse, mas não é todo mundo que entende, porque assim, aquele cara tá baixando a régua do seu trabalho. E vai complicar a sua vida. E putz, é muito difícil isso. Muito, muito, muito difícil. Então, pô, se o cara solta um trabalho bom, bicho, óbvio que eu vou elogiar. Então, assim, caramba, bicho, isso aí vai mexer a régua do mercado. O cliente vai voltar a procurar por isso. E A ideia é aí a sempre gente tá aqui subir, né? também. E aí tá todo mundo aqui para entregar isso. Quem tá com olho de olho nisso, tá, vai conseguir fazer, entendeu? Ah, show. O Paulo, o Henrique Miguel, já faz um tempinho que ele perguntou, como você, Paulo, vê a Zomb em 5 anos ou mais? Quais são os seus projetos? Eu acredito que são projetos pessoais. E tem algum projeto da própria empresa, se a Zomb produz algo autoral? Cara, o que aconteceu? A gente sim tem projetos aí para frente, nós estamos estruturando isso agora. A gente tem projetos autorais que estão dentro da casa, que a gente eternamente tenta tirar eles da casa, mas a publicidade não permite. É É muito difícil, é muito difícil. Sabe quando você não tem tempo nem pra terminar o trabalho do dia a sim. dia, aí você fala, pô, cara, vou fazer esse meu trabalho pessoal. E tem uma outra coisa também, cara. Assim, eu tenho um projeto do coração que eu até escrevi e tudo mais. E pô, o estúdio é meu, eu poderia fazer. Vamos fazer, acabou. Faz aí, né? Mas é muito mais fácil trabalhar para os outros do que para você mesmo. Que o cara é muito Exatamente. difícil. Muito mais fácil, Porra, cara. cara, é muito mais fácil pegar o briefing de um cara e dar uma distorcida naquilo, e olhar e falar um roteiro bacana, e dar uns inputs, e aí olhar para aquilo e falar, pô, bicho, vamos mexer por aqui, vamos mexer por ali, e aí trazer um craft legal. Pô, aí é bom, gostoso fazer Achou. isso. Agora eu fazer por mim mesmo, quando eu me pego, eu me cobro mais do que eu deveria, eu não consigo sair do projeto. Então, eu espero que no futuro a gente consiga agora, vamos ver. Eu estou tentando abrir essa brecha, mas são coisas que a gente está estruturando devagarinho e até porque a gente vem de um momento de, pô, acabei de fazer uma mudança, que é super importante, então tudo com muita calma agora, foco na família e aí abrir essas vertentes todas. Ah, por exemplo, até o William perguntou aqui, que acho que encaixa junto nisso, se a Zombie também pensa em trabalhar com games. Ou pretende ficar só nas animações ou o que você já vem fazendo, né? Puta, o que eu respondo? Sim. Logo mais a gente avisa aí. É só Agora não. deixar Tá um muito sim. cedo. Beleza. É, vamos. Ah, o Sim, Lupin vamos lá. perguntou aqui, eu acho que também tá no. Você pretende atender o mercado de Hollywood, participar de filmes, séries e etc? Cara, eu vou te Não sei. falar que essa aí é uma questão até engraçada, meu. É, há uns possíveis. Logo depois do Dream ali. Eu cheguei a ser convidado, cara. A gente foi convidado, eu fiz 20 entrevistas lá. Caramba, Fui caraca. na DreamWorks, fui na Paramount, Fox, fui até na empresa do Leonardo DiCaprio, fui aonde você imaginar, cara. Caramba, que bagulho. E foram 20 entrevistas, e no final eu voltei falando: puta, esses gringos são muito loucos, né? Acabamos de fazer uma animação, o que esses caras querem, né? E aí o cara me ligou no dia seguinte e falou, puta, meu, vem, vambora, vem pra cá, os caras querem, das 20 que você fez, tipo, 14 deram muito certo, os caras querem dirigir, tem um projeto da Lego aqui que os caras gostaram, tem um projeto Pô, eu falei, caralho, bicho, ah, legal, bacana, então eu vou avisar o time aqui que a gente vai poder produzir aí, né? E aí o cara falou, não, fecha a empresa e vem você. Aí eu olhei e falei, pô, aí não, né? Aí não vai dar. Como que eu dou essa mensagem lá assim? Como é que Ô faz galera, isso para valeu! todo mundo? A nave soltou o negócio e só o astronauta, né? Não, aí a gente recusou e tudo mais. Mas, cara, projetos de entretenimento eles tendem a ser uma coisa que a gente aprendeu, e eu aprendi muito nessas entrevistas e tudo mais. Eles tendem a ser muito longos, muito árduos, não são fáceis de se produzir. E aí, assim, ou você se torna uma produtora de service, que é onde você basicamente só recebe o cara te manda um diretor, um roteiro, um script, cinco executivos para aprovar tudo, e você só é uma máquina de fazer a produção, entendeu?
Que eu acho que nunca foi a nossa vertente. Nós vamos sempre ter uma vertente criativa e a gente gosta entendi. Disso. Eu queria até aproveitar, não querendo te cortar, mas como que vocês fazem nessa parte da criação em que vocês dão, o cliente vai vir, já sabem alternativa, ou o cliente às vezes já vem, ou isso é muito variável, né? Porque eu entendo que cada estúdio vai de uma forma, mas assim, como que chega isso para vocês de forma geral? A gente é bem chato, cara. A gente não aceita qualquer coisa. A gente pega e analisa a ideia do cara, e se não tiver espaço, praticamente não bota pra dentro o projeto, porque eu tenho um compromisso Vocês de já fazem um entregar um filtro ali, material. né? A gente faz um filtro ali na entrada e aí depois a gente faz um filtro na parceria que a gente vai ter com esses caras, porque é muito comum o cliente sair pedindo mil coisas, né? Tipo, tem mil pessoas no processo do outro lado. E é muito comum o cara falar, pô, dá pra mexer aqui, pô, dá pra mexer ali, pô, dá pra fazer isso aqui, pô, mas agora era azul, vamos pra vermelho, porra, não sei o que e tal. Aí fica horrível o projeto. E aí a pergunta é, de quem que é a culpa? Vai ser do Boa. cara que pediu para mudar tudo ou a culpa é do estúdio no Não, é do final? estúdio, né? Vai estourar Vai pro ser estúdio. sempre. Sim. Vai ser sempre do estúdio. Vai ser sempre a culpa do estúdio. Então o que que a gente faz? De E qual quem que é o nosso produziu a jogo? culpa? Eu prefiro brigar com o cara, velho, no sentido de tentar, meu, ao máximo. Eu falo que eu tenho um saquinho de cinco, um saquinho de não. Eu tenho cinco em cada mão. Então, a hora que eu falo, também não dá pra falar só não pro cara, porque senão você não consegue fazer o projeto andar. Mas eu dou os nãos nos momentos cruciais, que eu sei que vão complicar, e eu dou os sims em coisas que, pô, isso aí tudo bem, galera, vamos fazer aí que pedido é pra melhorar, ou ele vai impactar menos, entendeu? Então, a gente segue nessa linha. Então, tem que fazer, cara, esse filtro aí, tem que conversar. E essa é a parte do nosso DNA. Eu acho que a Zumbi, ela é procurada, porque a gente dá esse pensamento a mais. A gente não pega o briefing do cara e sai executando, sabe? Não Pô, é show. Isso é bacana. prensa, não é prensa. Entrou aqui e já saiu ali, Não é sabe? Tem um pastel, né? pensamento. Que Não, só tem todo um joga no pensamento por óleo trás ali, tá disso, tudo certo. pré-produção. Outro dia teve um Show. cara que encontrei um gringo aí que trabalha com a gente, falou: "Porra, não. A pré-produção de vocês é muito longa, né? E aí a gente fica um pouco assustado, porque mas aí magicamente o 3D acontece e fica lindo". Eu falei: "Não, bicho, não é magicamente o 3D acontece". Magicamente é sacanagem, né? Magicamente. Explicação Pré-produção, foda. da pré-produção longa que você está reclamando, garantiu que aquilo acontecesse naquele tempo da maneira correta. Tipo, foi tudo Isso aí. pensado antes. Agora, se eu não pensar aqui fudeu, entendeu? Se já começar errado, aquele ditado, né? O cara que não, como é um negócio nasce torto não direita, né? Então eu não vou falar o porquê, mas é isso, entendeu? Eu ia Mas que aproveitar um interessante. gancho. Você falou que já chegou a tretar com o cliente? Tipo, tretar mesmo, cara? Ah, se foda. Já, Foda-se. Ah, foda-se você, cara. já. Eu tenho uma família, né? Eu tenho uma fama boa no mercado sobre isso. Já cheguei. Já. Esses dias eu tava em Cannes, agora o cara falou assim: "Cara, você é o cara mais difícil que eu já trabalhei na vida. Mas foi o melhor projeto que eu tenho e abre minha pasta". Eu falei: "Pô, tá Aí, vendo? Talvez olha não". só. Então, teve algum motivo para ter Então sido tem um difícil. motivo, é. Tem um motivo. E aí, Faz o parte. motivo tá bem, bem claro para ele agora, né? É, o Gabriel Rocha, ele perguntou aqui, ó, como você planeja a estrutura da empresa do presente, tendo que delegar as demandas de produção e organização do estúdio? Cara, a gente tem feito muitas reuniões internas, até porque a gente estava aqui discutindo. Eu estou no 4.0, então eu já começo a olhar para o futuro e falando: "Cara, eu já não consigo mais ter a mesma energia para gerenciar tudo que eu conseguia gerenciar sozinho". Então a gente tem feito uma coisa muito de conversar com os times e criar as lideranças e tentar incentivar que essas lideranças atuem nessas posições, né? Facilitando os processos também para elas. Como eu te falo, não adianta ter 20 modeladores com a qualidade. Pô, às vezes é melhor ter um cara muito bom e ele pega esses 20, resolve para a gente e deixa essa liderança um pouco mais desafogada. Estamos tentando fazer esse investimento de estrutura, o que vai depender muito agora
até dessa nossa virada aqui vindo para Lisboa, pode ser uma possibilidade da gente, pode ser não, é uma coisa que a gente quer já abrir por aqui também. Então a gente está avaliando onde a gente vai abrir essas estruturas paralelas no Brasil, como que a gente faz essa ligação entre os estúdios. E, cara, eu acho que agora a gente está trazendo mais diretores para dentro do estúdio. Logo mais a gente vai anunciar uma galera legal, super bacana. Beleza. Então, acho que isso é um processo natural de crescimento, não, mas de amadurecimento. Eu acho que é o Show. ponto. Ele até coloca aqui também, o Gabriel falou assim, o maior problema é explicar como que é o trabalho dos outros, né, e não está no mesmo patamar que o nosso, para os clientes leigos, mais leigos, assim. Tipo, igual a gente estava falando de comparação. O Felipe deu exemplo, do estúdio, acho que era italiano, se não me fugiu, É, da Itália. é italiano, tava com uma qualidade, mas os caras estavam entregando três e eles superior, e os caras não conseguem ver, não tem essa clareza de saber, pô, isso aqui tá ruim, isso aqui tá bom. Já teve Então, algum talvez tipo você de esteja. problema assim? Então, talvez você não esteja que tá trabalhando com esse cara. Ah, show. Acho que funciona. Simples. Talvez É isso, funcione dessa velho. maneira. É simples assim. Se o cara não vê, assim, uma vez que você tá com o projeto dentro da casa, você não tem como se desvencilhar disso, mas você tem que fazer o cara ver. Você tem que dar os motivos para ele, você tem que ser transparente, você tem que escrever um belo e-mail, você tem que comunicar da maneira melhor possível. Olha, eu vou te explicar o porquê, o porquê, o porquê, o porquê, o porquê, o porquê, o porquê. Se o cara entender, beleza, você tem um problema. Se o cara não entender, bicho. É meio que dá uma Paciência. educada no cliente ali, dá uma boa aula Paciência. de como que é todo o processo em si, né? E para ele conseguir enxergar isso. Você casou com toda a mulher que você beijou? Assim, ou a mulher casou com todo homem que ela beijou? Entendeu? É assim. Exato. Tem match, tem match. Tem momentos que você tem cliente que Sim. match, tem Show. momentos que você pode Tem encontrar cliente alguém que não vai dar, né? que você trabalha ali, faz um trabalho e, pô, bicho, não deu. Garante que você entrega um bom trabalho, pelo amor de Deus. Fique com a Sim. responsabilidade de entreter, entregue um bom trabalho, entendeu? Que seja difícil para o cara nesse sentido, mas que entregue um bom trabalho. Porque no mínimo você pode pôr isso no seu portfólio e isso vai te trazer um outro trabalho que você vai fazer você esquecer desse cara. Show. Mas não tem o que fazer. É isso aí. Tem muita gente que não entende mesmo. Já errei muito em Não, relação a isso. Nossa, eu errei muito. Já aceitei cada pepino de cliente só você acha pelo que eu trampo quando tava no primeiro acerto? ano. Você acha que eu acerto tudo? Não dá, cara. Não. Não tem, ninguém tem bola de E cristal, bicho. não, isso até entra aqui, por exemplo, o Eduardo perguntou aqui se a Zombie já levou calote de algum cliente. Como que vocês lidam, se já Já tomou, tiveram cara? algum Pode problema? crer. Já? Ixi, cortou. Já. Agora voltou. Já tomou. Já Já tomou, óbvio que tomou. tomou. Ó. O que a gente faz é, bom, uma das coisas que eu aprendi quando a Zombie começou a crescer é ter bons escritórios de advocacia. E eu tenho os meus parceiros muito bons. Pô, deixa eu Hoje anotar isso aí, então. eu devo ter uns três ou quatro escritórios de advocacia que cuidam de cada área específica, inclusive da relação com o cliente, do contrato com o cara, e daí para cima, tipo, de direitos, de. Então você tem que estar resguardado. Porque realmente o que não falta é possibilidade disso acontecer, cara. Não, Show. eu já vi cliente Isso virar no acontece, meio da não produção. importa se é pequeno ou grande, né? Eu já vi cliente no final. Não, vou te falar uma coisa, os piores são os grandes. Porque eles tendem a achar que, assim, pô, porque eu sou esse cara, você não vai aceitar, né? Você não vai cobrar. Daqui a pouco eu te passo outro Você não tem job. Assim, meu, coragem de vai. fazer isso, Mas né? valeu, você quer que eu fale isso aqui pra minha equipe? Não, meu. Não. Vamos brigar, vamos brigar. Tem cliente que Show. eu. Cara, tem cliente de litígio, assim, de você ir e entrar em litígio com o cara, e aí o cara virar pra você e falar, mas eu vou ganhar, eu sou gigante. Eu falei, tudo bem. Eu tenho paciência, Caramba. meu. Não tem problema. Eu tenho paciência, não tem problema. Acabei de ganhar um que demorou 3 anos. Mas foi ótimo. Essa Entendeu? questão é muito mais Caramba! paciência, né? Que Você deixa a loucura! justiça rolar ali e senta e espera, aguarda, Sim. né? E Mas é tenha que bons advogados, né? isso é uma visão de estúdio, tá, gente? Uma visão tipo de proporções maiores de trabalho e tudo mais. Eu sei que, por exemplo, como eu era freelancer, eu também tomei meus calotes, é muito mais difícil administrar isso, né? Então, mas você tem que se resguardar, tem que ter o seu documento, você tem que ter na linha do seu orçamento lá as condições.
claras, explícitas. Puta, meu, se você cancelar o projeto no, depois de você ter aprovado, é 50% desse projeto vai ter que ser pago, independente do estágio que ele está, porque se eu peguei o seu projeto, eu deixei de pegar o de alguém e eu vou me ser prejudicado. Exato. Então você É o tem que ter tempo, um, né, você da tem que ter um, pessoa. isso tem que estar, parece brincadeira, mas tem que estar muito escrito no seu, na sua formalização, para que você garanta que lá na frente isso possa se tornar algo que você vai usar para receber o seu dinheiro, entendeu? Não tem muito mau caráter no Boa. caminho, tem o que fazer, cara. Você vai sempre encontrar esses caras. Sempre. E Sempre, não tem o é. que fazer. Você tem outra solução, você pode pegar uma arma, enfiar na cabeça do cara, tentar levar o carro dele. Aí vai para uma mais radical, né? Mas aí Às eu vezes acho que você vai funciona. pro lado que é meio complicado, e aí pode ser pior para você, entendeu? É só seguir, né, nas linhas da lei certinho. Realmente, aí você espera. Aí você fala, cara, 3 anos, velho, 3 anos. Três Esperando, tem que, anos, eu aí tem tava que ter três paciência, anos tem que num ser litígio, paciente. eu tava 3 anos num litígio gigantesco com um cliente, mau caráter pra caceta, Mas quando você falou e cliente, é agência ou tipo cliente final? não, cliente final. Cliente final. E demorou, mas saiu, cara. É isso. Isso Agora o aí. cara tá. Demorou. É uma pena. Adoraria não que não tivesse ido para esse caminho. Sim. Mas a gente não vai aceitar essa questão. E é muito comum os clientes grandes imporem as condições Impõem como dele. que é, né? As condições, Não, já é. sei. Já tive reuniões ridículas. O cara vira e fala: meu, você tem noção do tamanho do meu escritório de advocacia? E eu falo assim, cara, não sei o tamanho do seu. O meu talvez não tenha, com certeza, tenha menos pessoas, mas eu sei o que está escrito nas minhas linhas e eu sei que o meu processo está correto. Então, vamos deixar a justiça decidir, meu. Você vai Show. protelar, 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 enrolar, enrolar, enrolar. Você vai gastar muito mais que eu, provavelmente, nesse processo. É mais fácil No você ter me custo, né? pago, né? É Recorrer o mais tempo fácil você ter me inteiro. pago, Sim. exatamente, com esse teu escritório gigantesco, mas é a decisão de cada um, né, bicho? Então, mas Por isso é bom ter acontece, tudo acontece. muito claro num contrato, Tudo. processo, né? Gente, uma das Não, dá coisas que pra. eu Cara. falo, uma das coisas que eu falo para todo mundo, tá? Desde que surgiu o WhatsApp, é uma merda. Isso, a galera acha que isso é meio de comunicação. Messenger. Ou assim, cara, nunca. Tudo por e-mail. Você pode até fazer uma ligação com uma pessoa porque você precisa manter o contato. Formaliza um e-mail na sequência. Olha, conforme a gente Ou grava a conversou, ligação, né? então eu tenho que fazer isso. Por quê? Porque o e-mail é o histórico de todo o teu projeto. Agora, mensagem de WhatsApp, Messenger, pô, porque o cara falou para mim no telefone, nada disso funciona. Então, quanto mais você formalizar as coisas, melhor, entendeu? Sim. Dá pra acompanhar um caso exatamente igual esse aí. Não é com 3D nada a ver, mas é a mesma coisa que é o. Tem um documentário na Netflix que é Onde Está Meu Avião, da Pepsi. Da Pepsi lá que prometeu um. Muito bom esse Esse cara é documentário, muito bom. genial. Aquele Muito cara é genial. sensacional. E os caras fizeram isso, velho. Os caras compraram a briga e falaram: não, a gente é a Pepsi, cara, a gente vai ganhar isso aí. E o maluco não torceu. Cara, o maluco não. Ele Não não deu o pé pra torceu, trás, não velho. O deu pra maluco trás. não. Ele não voltou. Ele falou: não, vocês vão me dar o avião. E os caras, muito da hora o E ele tá documentário. com o avião. E ele ganhou o avião. Ele É ganhou um isso. avião. Teve Mas paciência. foram anos, foi Teve muito, estrutura. cara, foi bem mais que 3 anos que o seu processo. Mas, Foi. cara, ele conseguiu. Mas o avião tá lá. Porque, É cara, aquela, realmente, né? tava tudo Mas e eu não documentado. tive, e olha, e eu não tive mais, assim, esse é um recente, que ficou 3 anos aí. Eu tive um processo que aconteceu, acho que logo no início do estúdio, no terceiro ano do estúdio, onde a agência me fez usar, puta, mano, agência louca. Eu falo assim, não, porque eu tô fazendo uma campanha aqui para esse cliente e ele quer um negócio assim, ele quer o passarinho do Twitter, ele quer o Pac-Man, tudo num lugar aí, no mesmo lugar. Aí eu perguntei, mas vocês têm os direitos disso? Não, lógico que tem, meu cliente é gigantesco, eu tenho direito da porra toda. Eu falei, ah, tudo bem, mas assim, vocês estão pedindo, né? Vocês estão aprovando. Aí os caras veicularam tudo, bicho, veio todo mundo em cima dos caras, né? Falou assim, meu, porra, bicho, quem te deu a liberdade de usar o meu logo, entendeu? Quem te deu a liberdade de Cara, usar o. E aí o nossa, que que acontece? Qual que é a primeira reação da agência? Estúdio, ó. Estão recebendo um processo aqui e a parada é o seguinte, meu, vocês cagaram tudo, meu, vocês usaram o slogan do cara. Eu falei, porra, bicho.
Na minha? Vai estourar na minha? Não, não vai. E aí foi outro que a gente teve que envolver os advogados, e, porra, foi uma puta história. É uma merda, porque advogado custa pro estúdio também, você não quer esse processo. Sim, Eu falo que exatamente. advogado custa porque ele cobra por hora e ele fala bem devagarinho, assim. É, não, né? Fala igual A hora do psicólogo. psicólogo. Bem É bem difícil, devagarzinho. mano. Mas acontece, mas acontece. Vamos falar Bom de coisa saber, boa, cara. mano. Eu realmente achei que ficava meio que blindado disso por ser um estúdio renomado e tal. A gente vê os projetos bonitos saindo, a gente acha que tá tudo Cara, certinho, tudo. uma vez eu escutei de um cara grande mesmo, em Los Angeles. E eu perguntei, o que que você faz, né? Ele falou, eu sou o cara que fecha estúdios. Tipo, né? Caralho, caralho. É? Vamos Nossa, velho. lá. Então é foda, cara. Tem uns caras que Fica são longe de filha da mim, por puta, mano. favor. Mas vocês não vêm aí? Quantos estúdios vocês não viram voando aí? E Sim, recentemente no sim. Canadá fechou estúdio que Fechou você olha e fala, meu, bastante. como que fecha? Vai fechar Cara, por causa disso, porque deve ser isso provavelmente aí, né? Pode crer. Um projeto que fodeu tudo, né, cara? Pode crer. um projeto fode tudo, o cliente não quer pagar, entra em litígio, o cara não tem como bancar a equipe, estrutura e o negócio. Faz a E aí o cara equipe fechar. decreta falência. É. Então você tem que estar sempre blindado, meu. Sempre blindado. Sim. Ó, o Adriano perguntou aqui: é verdade que os estúdios dão preferência aos mesmos artistas em todos os projetos? Já vi vários trabalhos com a mesma pessoa trabalhando nele sem ter iniciante. Você falou um pouco, né, disso Essa anteriormente. é. Cara, você precisa entender que sim, Não dá para porque ficar arriscando, né? não, eu posso arriscar. Arriscar faz parte, cara. E a gente gosta de arriscar. É, agora, se eu tenho um profissional que entrega super bem, cumpre todas as tarefas, o cara é um gênio. E por que que eu não vou usar o cara sempre? Exato. É Não meio faz o menor ilógico, né? sentido. É meio ilógico, né? Vou brincar de ficar toda hora. Não. Para que que eu vou Agora, ficar falar que batendo não. cabeça se eu já tenho um cara bom aqui, né? É, não, mas é aquilo que eu falei sobre você criar vínculos. E isso não é mérito, isso não é por causa do meu estúdio, isso é o mérito do cara. Entendeu? Sim. O cara me tornou dependente dele. Olha que legal. Sim, Eu sou, legal. você entendeu? O cara me, eu já olho e falo, não, pô, tem que chamar aquele cara. Pô, chama aquele cara, porque eu quero trabalhar com o cara, bicho. E aí, quando o cara ainda fala para mim que não tem pauta, eu fico louco. Mas é assim que funciona, entendeu? Mas não quer dizer que não tem espaço para artistas novos. Sempre tem. O problema é que o cara que está começando, ele tem que entender e principalmente, cara, a levantar a mão, a contar, olha, cara, talvez eu não saiba fazer tudo isso, eu posso fazer isso, tem tutoria, tem como ajudar, Legal. e dentro a gente tenta entender como que a gente encaixa isso aí. Antigamente no estúdio a gente tentava fazer mais isso, porque, como eu falei, presencialmente as coisas funcionavam melhor. É diferente. Nesse sentido, era bem diferente. Remotamente é mais complexo. Mas isso não quer dizer que, puta, não tem oportunidade para outra pessoa. Aliás, cara, a gente está sempre buscando gente nova. Eu Faz vou puxar a parte. orelha da galera aí. Então, melhorem o portfólio de vocês, porque tem a galera aí que tá procurando, procurando, e faz mais de 2 meses que não tem um projeto novo de vocês. É. Aproveita. Eu tô de olho no Aí é portfólio de duro. todo mundo. Aí é duro, né? Aí é duro. Mas É, o cara aí tem que não estar tem sempre. como. O cara tem que produzir. Se o cara não Exato. produzir, como que ele vai mostrar o trabalho dele? E outra, se ele está produzindo, e aí eu acho que se o cara é iniciante, ele está aprimorando. Sim. Sei lá, eu modelei, quando comecei o 3D, eu modelei a mesma torneira 12 vezes até ela ficar perfeita. E aí, depois eu pude modelar a pia, depois eu pude modelar o espelho, depois eu pude fazer o banheiro, depois eu pude construir a casa. E é um processo, eu estou falando de uma forma simplificada, mas é um processo Sim, de sim. aprimoramento e de sempre de estudo. Então, o que eu vejo também é que tem muito cara que chega e fala: pô, meu trabalho é do caralho, olha aí, ó. E pô, isso aí fala: não, meu, seja mais honesto sobre o seu trabalho. Né? Vai devagar, né, amigo? Você está aprendendo, você está começando, você está. Olha, eu estou começando, já faço isso, eu já fiz isso. Pô, eu gostaria muito de ter uma oportunidade de começar em alguma forma.
tem como, cara, seja honesto na Saiba sua o seu posição. lugar, né? Onde você está ali, né? Na qual é o Um seu pouco de momento, humildade, né? né? Tem É, gente que seja faz, o humilde. cara consegue fazer uma peça e fala, pô, agora eu já sei fazer tudo. Não, meu, tem muita coisa para aprender. Tem. Eu não sei fazer tudo. Tô Exato. aprendendo Sempre, todo você sempre dia. vai estar aprendendo alguma coisa. Se Eu já você tô não com está 40 anos aprendendo, de alguma coisa idade errada está e tá já tô no acontecendo errado. meu, já tô na minha segunda profissão, terceira, na verdade. Então, cara, é isso, entendeu? Show. Você ainda arrisca uns 3D hoje? Você mete a mão no 3D? Nem rela mais. Puta, não, mas, Não, cara, não não dá mais, né? tempo, não dá Tem tempo. Eu sinto vontade? falta. Eu Olha lá. sinto falta, cara. Sinto falta. Mas é que eu acho que eu peguei um gosto diferente por. Cara, eu fico muito feliz quando um projeto sai e sai bonito. Eu E que também, eu cara. sou. E que deu para escolher o time certo, e que o gerenciamento deu certo, e que você conseguiu manejar. Você começa a pegar outros gostos. Eu me realizo com outras coisas, entendeu? Legal. Então, óbvio que eu gostava de pôr a mão no 3D, mas eu acho que ficou pequeno dentro do meu desejo anterior. Isso é uma coisa que a própria Nath, um dia, ela que me tirou de trás da máquina. Ela falou: Meio, quando você fica atrás da máquina, você não cresce seu time, você não cresce seu estúdio, porque Sim. você vai ficar tão focado no seu computador que como que você vai começar a olhar as outras pessoas fazendo, entendeu? Então, e faz todo Uma hora sentido o que você ela me falou sai da naquela época. produção e começa na delegar, É. né? Sai um pouquinho ali. Isso Exatamente. vai acontecer naturalmente para qualquer um queira crescer ali o estúdio, né? Sim. Não é todo mundo. Cara, eu conheço muita gente que. Puta, às vezes eu conheci caras que eram. Conheço ainda, que são excepcionais, que eu falo, pô, cara, dirige o time, vira um lead, faz essa coisa acontecer. O cara me fala, não sai da minha máquina, por nada. Tem Eu amo. gente que não larga, Tem né? gente que Tem larga gente o que tem osso, é. tesão de ficar na máquina. E, cara, E total tudo bem. respeito por isso. Tudo bem, é. E tudo bem, eu acho que são as opções que cada um se coloca e a sua meta e o seu Eu negócio. vou te falar Super respeito. que bom que tem esse pessoal, né? Senão ia foder tudo. Ia faltar Imagina se gente. todo mundo quiser. Todo Todo mundo mundo quer quer sentar na mesa do mandar, chefão. ficar abrindo, né? É da Todo hora mundo quer isso ser aí. cacique. Não sobrou ninguém na tribo, né? Não, isso é bom, cara. Isso é bom, que é bom que tem o equilíbrio, cara. Isso é da hora. É bom que Sim. é uma escolha, né? Não é nada compulsório. Isso que é melhor ainda. Também conheci várias caras que eu Sim. falo, cara, esse maluco aqui, cara, esse maluco tem que virar um lead, esse maluco tem que abrir um estúdio, sei lá. Esse cara tem que fazer um curta inteiro, tem que pegar um filme, um projeto grande. E o cara só quer, cara, ele só quer, não. Teve um maluco que eu conversava num lugar que eu trabalhei que eu falei, cara. Mas você não quer pegar um freela? Você não pretende pegar um freela? Não pretende pegar um cargo maior aqui? Tá falando, não, cara, Felipe, na boa, cara, eu chego aqui às 11, eu sento aqui com o meu cafezinho, trabalho uma hora, saio para almoçar, volto, faço meu trampo, da hora, cara, eu vou para casa e assisto uma Netflix. Cara, eu vou te falar que eu tô muito feliz com isso. E ele tava lá, velho, anos e Tá anos. No... certo, cara. E era aí que ele Não, queria, o cara entendeu? quer Ele o perfil. não queria nada Ele além curte, disso. né? E tá tudo Cara, então. certo, não tem nada de É errado nisso, que. né? Eu demorei para perceber isso, que eu achava que todo mundo tinha uma mente, sei lá, empreendedora ou, cara, quer Não, crescer. não, tem um ritmo. Eu falei, cara, você vai. Porque é, isso eu tava recém-chegado em São Paulo ainda. Eu tava com uma mentalidade totalmente diferente. E eu fui com Cadê sangue a nos bola, olhos, eu então? tava. É, sangue nos olhos, tava cheio de vontade. Eu falei, cara, deve ser todo mundo assim, velho. Aí você vai vendo que não, cara, tem uns caras que estão mais de boa ali. O maluco, porra, o maluco tá 30 anos no estúdio e falou, cara, eu saio daqui não, Felipe, eu tô bem suave, cara. Vou aposentar Tranquilo, é só aqui, acho curto. que eu só complemento isso, acho assim. Quando eu falei isso, eu falei de gente que é super competente e quer ficar atrás da máquina. A zona de conforto total, essa zona de conforto, me preocupa, porque a gente acho que até falou um pouquinho disso, né? Eu acho que a carreira que a gente tem é uma carreira de jogador de futebol mesmo. Porque Sim. você olha pros estúdios e você só vê gente. Cara, o cara tá na faixa dos Só novo, 40, só novão, é. 45. A galera é nova, faixa dos 20, 20 e poucos anos. Às vezes eu quero ver novas que isso, né? É muito difícil ver muita gente mais velha ali. Então, isso, eu via isso em agência também. Eu olhava pro lado e falava assim, pô, cara, mas só tem gente de 20 aqui, sobrou uns dois ou três ali de 40 e tem um cara de 50, mas, meu, parece que o cara só tá aqui porque, meu, os caras não conseguem mandar ele embora, entendeu? Cadê o resto da galera? Morreu, infartou,
tô. Qual que foi, né? Eu lembro uma vez que eu tava trabalhando dentro da. Eu trabalhava em agência, eu tava dentro da Young. E não sei se você conhece a Young, ela é uma agência gigantesca de São Paulo. E trabalhava com o Roberto Justus, tinha uma galera lá, né? Eu Pelo Tomás trabalhei com o pessoal Lourenço. ali de São Caetano. Ali na Pô, Casa a gente trabalhou Bahia, com o com o pessoal de São trio. Caetano. Pô, É. você pegou a pauleira ali, cara. Sim. E aí eu lembro que um dia desceu a diretoria inteira da agência, assim, cara. Desceram com bolo, com não sei o quê, mas o cara falou assim, meu, que bom. Ganharam um prêmio, ganharam uma conta, ganharam uma coisa, né? Aí eles foram até a finalização, que era onde ficava uma galerinha que fazia só os retoques de imagens, sabe? E aí era uma comemoração por um japonês que trabalhava lá e o cara tinha uns 60 anos e tava aposentando. E aí, cara, a presidência inteira desceu e falou assim: você é o primeiro cara que a gente vê se aposentar na profissão. Então, meu, você. Tipo, caralho, eu olhei e falei: bicho, isso aqui não vai ser pra sempre, entendeu? Então também não dá pra ficar tão confortável a ponto de. Sim. Porque eu já vi muita gente muito confortável nesse conforto e tal, e depois te ligar e falar: pô, meu, tô meio mal aqui, dá pra dar uma força? E falar assim: pô, bicho. Tava boa a Netflix? Então, não tem muito o que fazer por você, né? Então, tem que tomar cuidado também para não ser o excesso, né, cara? Sim, é. Isso é interessante, cara. Porque realmente tem a galera que geralmente esse perfil assim que não quer sair, não quer, tipo, nada além daquilo e tá ótimo. É, geralmente é mais a zona de conforto mesmo, cara. Não acho que você tem que ser, cara, não acho que você tem que ser louco ou adoro o perfil empreendedor, adoro quando o cara quer tá com vontade de comer a bola, todo mundo gosta, ainda mais quando você tem uma empresa, que o cara vai nesse sentido que ele cresça junto com você. É, ainda mais se você puder dar espaço para esse cara. Agora, também tem um limite da zona de conforto que, bicho, não faz o menor sentido. E eu Não, vejo a galera fazendo isso, ah, não, tô super tranquilo. E tal, e a tranquilidade, ó, fala rapidinho. Porque sim. na primeira Aí. onda que bate no. Na primeira onda mais forte que bate no mercado, esse é o primeiro cara pra rua, bicho. Sim. Porque Aí o cara ele acorda tarde demais quando já tá. mais um Aí ele Covid acorda tarde desse demais. aí, né? Outro Covid desse aí, e aí? Como é que O Zeca faz? Pagodinho que falava um negócio genial, né, meu? O camarão que dorme, a onda leva, né, bicho? Então Exatamente. tem que tomar cuidado. A Hilda fez uma pergunta aqui que eu achei bacana. Qual é o maior Hilda, desafio? adoro esse nome. Fala pra ela que é o nome da minha avó. Eu sou Ah, incrivelmente show. apaixonado. Se eu tivesse uma filha, talvez eu pensaria em chamar Hilda. Qual é o maior desafio que você enfrentou? Uma boa pergunta aí. Cortou o Cortou finalzinho um da pouco, né, pergunta. Roberto? Ah, Cortou. o desafio que você enfrentou como empresário ao longo desses anos. Ser empresário. Ser No empresário Brasil. no Brasil. No Brasil. É, que não é o que. Cara, é muito engraçado. Agora que eu tô morando aqui fora, puta, você se reúne com outras pessoas, fui conhecer outros estúdios e frequentar em outros bancos. E, cara, você começa a entender todos os caras falam, mas como vocês conseguiram? Porque é um país hostil, que nem os gringos conseguem, entendem, né? Então, imagina. A gente no Brasil, cara, vocês sabem, o Felipe sabe disso. Você fecha o projeto no Brasil, o governo te taxa. Assim, você emite a nota do projeto. Ó, fechei o projeto, você emite a nota. Você emite a nota, você paga o imposto à vista e o cliente te paga em 120 dias. Te Ou paga, seja, meu, faturadaço. te paga Você tem que 90 bancar, dias. você tem que ter caixa para você bancar o projeto, porque você vai pagar a equipe, você vai pagar, e você só vai receber do cliente. Isso é E muito por muito louco. tempo foi um desafio bizarro pra gente, porque a gente trabalhou muito no Brasil no começo do estúdio, e a gente só conseguiu se livrar disso quando a gente começou a trabalhar, tipo, 100% pra gringa. Mas foi uma barreira muito grande vencer isso, porque era, meu, contar. Era isso. Tipo, eu tinha um sócio que era o governo, que não me ajudava em nada, tirava tudo no começo, e eu tinha que ficar contando moedinha ali pra pagar o time, pra comprar uma máquina nova, pra conseguir contratar o cara que eu queria. É, então, esse balanço é muito complexo, entendeu? Bem complexo. Ah, show.
Roberto, acho que vamos fazer acho que só mais umas duas perguntas, porque já vai dar 2 horas da manhã pro Paulo lá. Eu tô bem preocupado com o sono do Paulo. Tá suave? Eu tô preocupado suave, aí, velho. Suave. A última vez que você falou que tá suave foi uma live de 5 horas. Brincadeira. Vale o tempo de vocês. Enquanto tiver gente ouvindo, pode ficar. Se tiver só eu e vocês, você me deixa dormir. Aí você me liga aí, depois você me dá uma ligada amanhã, a gente bate papo de brother. Giovanni perguntou o seguinte: qual é a parte mais difícil e desafiadora da Paper? De quê? Cortou de novo. Eita, tá cortando? A pipeline. Da pipeline? É, a pipeline. A programação dela, cara. Você precisa de gente muito boa. Porque, assim, primeiro você precisa de gente para programar a pipeline. Então, eu acho que isso demanda um investimento. E segundo, você precisa de gente para operar a pipeline. Porque ela não se opera sozinha. Uhum. Né? Uhum. Tem pessoas em cada ponta que estão garantindo que aquele processo está fluindo. Então, eu acho que você ter essas pessoas é a parte mais difícil, até mais do que você montar ela, né? Então, esses cargos são essenciais. Esse pessoal é difícil de achar, né, cara? Por isso que geralmente a gente não vê pipe em estúdio. Difícil. Você vê uma coisa mais manual, né? E o manual não ajuda. E aí Porra, e é nem um muito pouco. difícil você ajudar a achar essa galera, porque por muitas vezes eles não são vistos como artistas, né? Participantes do projeto, sendo que os caras são, tipo, bicho, essenciais. Mano, que é o cérebro do projeto ali, velho. Faz o negócio funcionar, cara. Tira esses Tá caras mandando comando pra e ir. Tá mandando. tira esses caras e você vai ver a artista correr louco pelo estúdio inteiro, entendeu? Sim. Então muita gente não se forma nessa área. Então eu admiro quem realmente vá para isso. Geralmente é uma galera que vem de ciência da computação, ou que gosta muito de programação, que entende muito de. Porque esses são os caras que a gente mais precisa, bicho. Esses são os caras que faz o processo fluir, né? Porque eu posso botar lá 1.000 programas, eu posso ter o Shotgun, eu posso ter o Slack operando junto com o negócio, eu posso ter uma programação por trás do Shotgun que faz assim, mas alguém tem que imputar a coisa lá e Alguém tem garantir que que está sendo integrar imputada tudo certa, isso, né? entendeu? Exatamente. Aí eu queria até saber, cara, aproveitar. Essa pipe da Zombie hoje é uma pipe que você acredita que vai perdurar mais um tempo aí, ou é uma coisa que você acha que deve mudar aí nos próximos anos? Até porque agora tem tecnologia nova, né? Inclusive inteligência artificial e tudo mais. Vocês pretendem, tipo, dar uma atualizada na pipe? Porque eu conheço a pipe da Zombie, uma pipe que funciona super bem. Mas eu não sei se vocês estão pensando em atualizar, se acha que vai mudar alguma coisa. Hoje utiliza Maya, né, como software principal, utiliza o Shotgun. Bom, cara, tá em constante desenvolvimento. Óbvio que hoje eu já olho e já começo a enxergar, sei lá, você tá vendo, por exemplo, o desenvolvimento do Unreal 5 aí, que é aquilo tá virando um monstro, né? No começo eu ainda falava, puta, né? Tô legal, mas agora eu já comecei a ver umas coisas e falo, caralho, e o cara tá Caramba, fazendo boa. cartoon. O cara tá fazendo cartoon dentro do Unreal e lindo. E tá ficando bonito pra caceta. Eu vi um clipe agora, vocês chegaram a ver esse clipe do Tenacious D? Do esqueci o nome, Jack Black? Jack Black, Vocês viram aquele clipe? Foi feito em Unreal, cara. Uma galera Eu não vi ainda foda, uns não. Vou puta até cara. deixar Tinham aberto. vários brasileiros. Tinham vários brasileiros que participaram desse projeto, inclusive, que eu admiro pra caramba. Mas o negócio foi feito em Unreal. Eu olhei e falei, caralho, bicho, lindaço, lindaço, lindaço. Não sei nem onde é feito tudo ali dentro, luz, shader. Aí você olha e fala, cara, será que. Então falar que assim, que a minha pipeline não vai mudar é mentira. Já foi outras pipelines, cara. Eu tinha uma pipeline em Max. Harry Max? Começamos em Max, óbvio, todo mundo começou em Max. Depois de Max, a gente foi pra. Eu testei Max com Corona. Depois eu testei, cara, era Max e Ray, depois eu testei Max e Corona, depois eu mudei para Maya e aí, puta, vamos pro Arnold. Porque dava conta das nossas, aumentava a qualidade dos nossos projetos, aguentava mais amigos. E aí tem gente que vira para mim e fala, não, vai no Clarice, já tem gente que me fala, vai. Sei lá, tem tanta coisa que tá rolando por aí que é muito difícil você discutir. A questão de mudar numa pipeline só é que é muito difícil, porque assim, a gente já viu estudos quebrando nesse processo.
Então, vou mudar minha pipe inteira para Houdini. Teve Tem que tomar gente um que cuidado, né? conseguiu, mas você tem que tomar um cuidado, porque você está fazendo o negócio, está funcionando, você está entregando, e cara, você vai parar tudo e começar do zero, e testar e aprender tudo de novo. Então, por isso que essa mudança de pipeline, ela é sempre muito gradual e pensada. É muito mais fácil abrir um negócio novo com uma pipeline nova e desenvolver ela do que você mudar inteiramente o seu. Eu lembro que teve um amigo meu que trabalhou na. Tem um dos caras que trabalhou com a gente e trabalhava no. Foi trabalhar na McGruff. Ele tá fazendo Minions lá e ele falou: cara, aqui não tem substância. A gente tinha Caramba. substância em tudo já. E ele falou: aqui não tem substância. Aqui a gente pinta as texturas no Photoshop. E aí a pergunta era: nossa, mas por quê, cara? Pô, tudo estúdio, tá? Assim, porque é o jeito que os caras estão entregando. Você vai discutir a qualidade? Eles não têm tempo de mudar. Eles não estão mudando isso agora. Não sei se mudaram já, isso faz muito tempo que a gente tem essa conversa. Mas na época já tinham outras ferramentas. Mas, É uma cara, coisa que demanda um tempo, né? Porque é demanda um muita coisa que tempo. você precisa atualizar ali. Ah, saiu uma, já vamos por ela aqui. Vai funcionar. É, Se ela começar a dar pau no meio da produção, você se ferrou. Não, tem que trabalhar com o que está consistente. Ele está constante, tá, não está exatamente. pepino? Vamos continuar com o que está funcionando. Ah, vai ter uma Exatamente. atualização? Beleza, eu estou de olho aqui na atualização, mas ainda não rola por aqui porque A gente tem faz a mesma bastante coisa quando, coisa. por exemplo, vem uma atualização no Maya. Pô, legal, pra caramba, tal. Dá pra trocar o Maya na hora? Não. Porque, É. pergunta, tá compatível Tá com os outros estável? softwares? Tá estável? É, a gente usa muito render externo. Os renders externos já estão com os Maya 14 instalados em todas as Atualizado, né? máquinas? É, tá todo mundo atualizado com isso? Se não tiver, ferrou, cara, entendeu? Faz Então não é hora de sentido, né? mudar. Então não é hora de mudar. Espera, espera, espera até tá todo mundo azeitado e aí você muda. Fazer também querer ser o pioneiro doidão no mercado que você depende de outras pessoas, dependendo de outras máquinas, é maluquice, entendeu? Não dá. Sim. Ah, acabei de assistir o clipe aqui, muito foda. Ele tá aqui, tem os créditos, gigantes os créditos, velho. Tá aqui, renderizado, Foda. full, foi totalmente full Unreal. Realmente não Full Unreal. parece. Bizarro, cara. Impressionante, cara. Muito foda. E Não, esse aqui é animal. assim, a gente via muita coisa de um Unreal que já provava ser muito bom em realismo, né? Em tudo mais. Você fala, porra, legal. Tá realismo, realismo, caralho. E o Mas pela cartoon, primeira vez você tá vendo um cartoon. né? Muito bem feito. Tá com Muito muita bem cara de feito, offline isso aqui. Muita cara. E cara. É. realmente não parece, cara. Não, tá bem bacana. Nossa, tá As muito soluções são bonito isso muito aqui. boas. Então, assim, tem coisa pra. É. Daria pra você falar assim, pô, na Lighting ali ainda eu sinto uma diferença entre Tem uma algo Lighting aqui do ali, né? Arnold e um negócio. Tem um negócio assim, mas. Quanto tempo até isso aí? Já entregou aí, meu. Dou mais dois, Já. três, quatro anos, já pegou Sim. outro, Eu entendeu? falei isso aí pro pessoal dentro da mentoria que a gente dá aqui na escola sobre isso. Eu acredito que é mais uns 3, 4 anos aí também que o negócio vai estar rolando em tudo. Pela evolução que vem mandando, né? Então, É, isso investimento muito é pesado nisso. absurdo. Sim, estão injetando muita grana, né? É. E Tem deixa eu muita abrir cabeça aqui. por trás disso aí, cara. Tem muito cabeçudo pensando no negócio. Sim. Porra, sim, cara. E Blender já chegará a riscar alguma vez no estúdio aí ou nem passa perto pra pipe? Puta, aí, mais uma vez, não passa perto, mas eu gostaria. Eu vejo muita gente fazendo muita coisa boa em Blender. Pô, você que a Lightfire usa Blender pra caceta. É, já vi todos usando, admiro, acho que, cara, super incrível, mas a gente não teve esse tempo ainda. É uma mudança muito radical, não tem como, né? É igual você tava falando, né? Tipo, botar os projetos da Zombie pra rolar. Não dá tempo, cara. Não tem como você mudar uma pipe no meio de um projeto, né? Só se vocês ficassem sem projeto nenhum, Não. por, sei lá, 90 dias. Mas aí ia foder Adoraria. tudo, né? Ia foder todo mundo, o pessoal ficar sem Adoraria. emprego, então. É uma coisa Adoraria, puxa a outra, mas aí. né? Não pode parar o trampo, é. Está funcionando do jeito que tá funcionando. Isso que é. Que importa, né, cara? Que da hora. Nossa, eu gostei muito desse trailer aqui, velho. Desse clipe, muito foda. Eu não tinha visto. Muito... Cara, é muito Não? louco. Não, Impressionante. depois eu Quando vou eu ver vi com isso aí, áudio. Depois eu vou ver com eu áudio, porque eu também. vi só no mudo. Né, ver Não, ver depois com com áudio calma que é ainda é muito mais bom, cara. incrível. E é muito É bom. muito bom, muito bom. Eu tomei um susto, cara. Eu olhei e falei, opa!
Aí tem. Mas tipo assim, environment, já daria, porque é porque, tipo assim, é que tá tudo integrado na pipe, né? E meter uma Unreal na pipeline, porra, ia ser fudido o processo. Aí você teria que fazer fora da pipe, né? Que já ia quebrar o processo um pouquinho. Mas chegou a pensar, não, em tentar fazer uns shots externos em Unreal pra poder. Eu vi alguns estudos fazendo isso. Tipo, umas Sim, cenas tem muito estúdio que externas. mistura. Tem muito estúdio Misturar. que mistura tudo. É, que mistura a coisa toda. É que, puta cara, difícil explicar, mas realmente não. Muito rolê. A gente tá tão desenvolvendo a nossa pipe ainda, sabe? E tentando Sim. resolver os problemas que a gente tem dentro desse processo organizacional. E vamos ter que começar a olhar novamente mais pra frente pra isso, né? Mas ainda não é o momento. Talvez nessa virada agora. Vamos ver, possivelmente. Galera, se vocês tiverem mais pergunta aí, manda. Você tem mais alguma coisa aí, Fê? Tenho, deixa eu ver aqui. É, tá aqui, deixa eu só abrir que eu tava vendo o um clipe aqui. Essa pipe, só pra eu esqueci de perguntar isso. A pipe, ela não é. Não, ela na zombie ali, ela é meio que recente, né? Foi, sei lá, de uns 4 anos pra cá. Porque antes vocês usavam uma pipe de Alembic, né? Uma coisa mais manual. Era mais Eu acho manual. que eu peguei um tempo lá que era meio manual. Aí eu E que odiei aquilo. mais é mas o pessoal tinha uma galera forte ali resolvendo por trás, mas eu lembro que era manual, que é a forma que eu já tinha passado em alguns outros lugares. E aí foi onde você É. falou que fizeram investimento, né? De Aí investimento muito alto, né, investiu, cara? procurou as pessoas certas, investimento alto, programação, investimento de tempo, de profissional focado nisso. De ensinar o time a funcionar e tudo mais. Então, e nem a pipe da Zombie, né? Essa é uma pipe que hoje acho que está até disponível aí no mercado. É só Sim. acessar, as pessoas estão aí. Eu. É só que naquele momento parecia correto e a gente tem mantido e cuidado dela da melhor maneira possível. Da hora. Aí só perguntaram aqui quando é que vai rolar um churras da Zombie com a Benchmark. Aí eu não sei como vai ser, Pô, porque a gente tá meio longe, mas eu iria fácil agora a ali gente pra tá um. Lisboa pra fazer um churrinhas e provar um vinho lá do Paulo, né? Iria A gente tá um pouco fácil. distante. A gente tem que fazer uma escolha, porque assim, a melhor carne provavelmente é do Brasil, o melhor vinho provavelmente a gente tem aqui. Então a gente vai ter que juntar um Ah, pouco as coisas aí. eu acho que é muito mais fácil trazer o vinho para cá do que levar a carne. Pode ser, concordo. A carne eu acho que não vai passar, não. Não vai passar, não, velho. Mas assim, também você tá. A Benchmark tá em Búzios, né? Então tá complicado, né? Tá aqui no meu Mal escritório aqui, tá Brasil. no meu escritório aqui em Búzios, Não, velho. Tô no meio do nada aqui, velho. Tô. não é um mau lugar. Eu adoraria. Búzios é bom Cara, pra se você vem pra caramba. cá com vinho, a gente senta ali na frente da. Ali, cara, na praia da. Dos Ossos, ou da praia João Fernandes, com um churrasco. Bicho, aí você vai Vamos lá. arregaçar. Talvez você não queira Eu voltar pra Lisboa. Não, vai sim, vai sim. Vai voltar sim. Você vai querer voltar. não vai me tirar Mas daqui. vai Você ficar uma semaninha fácil aqui, não me cara. tira daqui. Você não me tira daqui de nada, cara. Eu tô amando esse lugar, cara. É Não, incrível. eu vou te fazer uma visita aí, porque eu pretendo, talvez ano que vem, né, eu tenho uns planos aí, um dos lugares que eu quero visitar é a Europa, e eu quero fazer quero visitar alguns países aí, eu tenho vontade de ir em Portugal. E até porque eu vou estar aí, né? Se é fácil Eu sair para os outros tô países. Eu vou fechando fácil aí. linha. Eu tô fechando pra ir pra dar uns rolê Ah, é? na Itália aí e pra França. Bom, Vamos aí da ver. hora, pertinho. Portugal, avisa aí, a gente toma uma. Fechou. Tá Será que já vai estar aberto estúdio até lá? Eu vou passar aí, velho. Arrumar uma vaguinha pra mim na. Olha, quem sabe? Né? Provavelmente a Eu gente já tem um fico aí tempinho logo ainda aí de. direto. Deixa meu filho parar de chorar, que voltou da escola do futebol, e aí o estúdio vai aberto. Isso é da hora. É. Cara, eu acho que rendeu bastante. O papo foi bem legal. Cara, muito da hora, Paulo. Tanto a Tamo história, junto. tudo, a história da zombie, a história Tá da sua muito vida, show. a experiência profissional, cara. Eu peguei vários. Eu acho que isso aqui foi um papo, cara, para quem quer empreender com 3D também, principalmente, para Isso quem, aqui né, é quem quer ouro. assumir riscos. Eu mesmo peguei vários insights aqui, coisas que eu erro até hoje. Eu errei muito ano passado, caralho, errei muito. Foi meu primeiro ano. Ano passado foi meu primeiro ano de estúdio. Eu acabei de começar. Cara, eu fiz de besteira. O que eu tomei de calote. Não calote assim, tipo.
Eu deixei projetos ficar, talvez já tenha acontecido com você, eu deixei o projeto ficar muito maior do que era, então o que custou mais caro para mim, eu não recebi por isso, só porque eu queria fazer o trabalho, ou porque o cliente parecesse legal. Exatamente isso, quanto maior o cliente, mais, tipo, mais babaca é, às vezes, eu peguei muito cliente que era cliente final, né, meio que pessoas físicas que tinham um pouco de dinheiro e achavam que podiam mandar em tudo. Cara, eu também, que eu tomei, bati cabeça no passado, nossa, eu aprendi muito, cara, mas eu peguei uns insights da hora aqui, depois eu vou pegar uns contatos com você aí no off aí, eu vou pedir essa indicação desses escritórios de advocacia aí, que eu acho que eu vou precisar. Eu te mando. Só lembra que eles cobram por hora e falam bem devagarzinho. Mas no geral, cara, erro, puta, bicho, errei pra caralho, continuo errando, a questão não é errar. A questão é aprender com o seu erro e não repetir aquele, entendeu? Uhum. Porque você vai ter sempre alguma coisa nova para errar. Agora, depois de um certo tempo, você fala, puta, isso aí é roubada. Aí você já sai, aí você já vai se esquivando e... Vai ficando mais calejado, aí, né? Não, o que aconteceu... Fala, você já escuta um discurso assim, você fala, isso aí, de novo, meu. De pô, novo, cara, pô. 1990, entendeu? Vira o disco. Acho uma nova forma, entendeu? Sim. Não tá rolando. É, uma coisa que eu sinto que acontece, já aconteceu comigo, eu acho que deu uma melhorada nisso, mas tipo assim, eu achei que tinha aprendido uma coisa e deixei acontecer de novo, porque eu achei que tinha. Exatamente por achar às que... Às vezes a gente precisa passar por duas vezes. Às vezes duas vezes? Ah, então tô no caminho. Não tô tão pra trás assim, não. Tô lá. Mas eu tava aprendendo bastante. Eu duas vezes no mesmo lugar. Mas agora você foi feito a terceira, aí você tá fudido. Aí foi. Aí sim. Porra, aí desiste, né? Que você é, exatamente. Porra, isso é porra, animal. Aí mas da hora. Mas eu, cara, aprendi muito, pô, da hora demais, foi bem legal, obrigado pela humildade de compartilhar tudo, cara, e realmente falar disso, dos erros e acertos, porque todo mundo vai passar por isso, né, mesmo que seja de uma forma diferente, né, direto ou indiretamente, todo mundo vai passar por algo parecido, e eu tenho certeza que, cara, isso aqui ficou pra história, vai ficar gravada essa live aqui, esse podcast, o pessoal vai assistir depois e... agora muita gente vai conhecer o Paulo agora, porque Você é mais, esqueci a palavra, né, restrito, como é que fala? Qual é a palavra? Reservado. Você é mais reservado, né, tipo, cara, a Zombie tá lá, cara, a Zombie, porra, conhecida internacionalmente, e às vezes o cara não sabe que é o Paulo ali, o maluco, o cara que toma vinho ali em Lisboa, de boa, cara, joga uma bola com os filhos e tal. Não tenho nem muito seguidor no Instagram, não faço questão de lançar. Você é bem reservado, né, cara? E aí a galera não tem noção, né, de quem é a cara da Zombie, como começou a Zombie. Aí vai ver, cara, tipo assim, aí o pessoal fica meio espantado, né? Falei, caralho, velho. Um monte de boa ali. Bom, mano. Isso é legal. Mas é isso, valeu. Cara. Eu fico super feliz pelo convite aí, acho a iniciativa de vocês do caralho, sempre bom bater um papo. Tô sempre disponível pra trocar uma ideia. Provavelmente você vai trazer aí um melhor cara da modelagem, melhor cara da luz, o melhor cara da... Eu acho que, na verdade, a experiência que eu posso dividir um pouco mais realmente nessa linha de empreendedorismo e de como montar e passar, porque é o que eu tenho vivido e passado ao longo desses anos. Mas, para quem está indo nessa linha, é isso aí, cara. Precisando, tamo aí. Muito da hora. Obrigado, Paulo. Obrigado pelo seu tempo, então, cara. Sucesso aí para você, para a Zombie, cara. Precisar de alguma coisa, pode contar com a gente que a gente faz a ponte aqui no BR pra você, pode deixar. Fechado, meu querido. Boa noite, Paulo. Bom descanso aí, cara. Boa noite, galera. Tchau, falou, cara. Tchau, tchau. Só chamar o Dagoberto aqui. E aí, tá me ouvindo? Ah, não tá me ouvindo. E aí? Opa, e aí? Suave. E aí? Cara. Tá me ouvindo aí? Tô. Você tá me escutando? Tá ao vivo aqui ainda. Ah, peraí, eu perdi essa câmera. O que eu fiz? Ah, eu que fechei aqui, peraí. Ah, não, pô. Fecha não, velho. Por isso que eu falei, cara, cadê a câmera do maluco, velho? Tô voltando. Pera aí, eu achei que você tinha fechado a live.
Não, não, só eu só troquei a sala aqui do Discord para poder o... Eu voltei. Deixa eu só dar um salve aqui no Paulo pro... Ah, é verdade, WhatsApp. A gente tem um bom... Tem uma coisa para anunciar, né, cara? Tava tão boa a live que eu esqueci. Pera, é... Pera aí, gente. Não, tô aqui, tô aguardando. Ah, ele tá mandando mensagem aqui. Ele mandou mensagem aqui falando que ficou muito, agradeceu muito pelo convite. Não, cara, que isso. Ele agradeceu pelo convite, falou, cara, me conta os feedback depois aí, espero que tenha sido bacana. O maluco é muito suave, né, cara? Não, mas gente boa, da... falou. Cara, você já tinha trocado ideia com o Paulo? Cara, cadê a sua câmera, peraí. Você não apareceu pra mim aqui ainda, não. Tá, não. Não apareceu? Tá só eu aqui aparecendo, minha cara aqui, cara de cansado, com a testa brilhando aqui. Mas por que tô calor, velho? Acho que você tem que ajustar aí. Talvez tenha saído. Então deixa eu te mandar o clipe, deixa eu te mandar o link de novo. A gente vai trocando ideia que tá todo mundo ouvindo a gente. Se você entrar pra esse link aqui, vai. A galera tá todo mundo, tá? Então... A galera tá escutando. Cara, eu tava pensando aqui exatamente sobre isso, cara. Sobre... Deixa eu ver se foi. Aê, deixa eu ver se agora apareceu. Então aí, galera. É um anúncio... Então, esse anúncio, cara. Oh, por que que a câmera não tá aparecendo, velho? Não tem problema. Aê, não. Pô, agora foi. Pra ficar da hora, tem que ter o William Bonner aqui. Não. Aí. Eu vou vir de terno a próxima vez, você vai ver. Pô, vamos vir de terno, fica da hora. A gente bota um fundo verde, mete o fundo, aquele fundo da galera trampando lá no fundo, nos fundos do Jornal Nacional. E aí, cara, esse anúncio, o anúncio, que é um anúncio da hora, eu acho que eu queria deixar pra amanhã, cara. O que você acha? Nossa, caraca. porque amanhã a gente vai fazer um post, né? Tipo, agendando a próxima live. Não, acho que o impacto vai ser maior. Eu acho que a gente pode dar um gostinho pra galera que ficou. A gente tá aí com 39, 40 porque pessoas a galera, que tá assistindo. Né? Que a galera que ficou até o final merece aí um spoilerzinho do que tá vindo aí no próximo. Pode ser. Só lembrando pro pessoal que tá aqui hoje, que semana que vem, também não percam a live. Nós vamos estar lançando aí o Freelancer de Sucesso. Verdade. Então compareçam, tá? E aí no dia 12, vou deixar o Felipe anunciar aí, que é show demais, cara. O monstro que a gente conseguiu trazer aí pra participar. Cara, o nosso podcast, ele ia ser, tipo, uma vez por mês. Mas ele já começou dando muito certo, né? Porque a gente tá convidando as pessoas essa é a galera maior, assim, que tem uma agenda mais difícil e tal. A gente meio que tá aceitando a data que eles meio que falam que estão podendo. Por isso que ficou, né? Tipo, a gente teve um semana passada, teve o do Paulo hoje. O Paulo falou que podia hoje, porque o Paulo tá... O Paulo que é outro nível. Ele tava em Cannes semana passada. Tava na França, lá em Cannes, lá, recebendo prêmios, caralho. E eu falei, não, vamos aí, pô. Vamos dia 28. E aí a gente tem o próximo, dia 12 agora, que também é numa agenda de um cara, praticamente inacessível. Não sei como esse cara aceitou fazer um podcast com a gente. É aquela coisa que a gente fala. O não, a gente já tem. Já sabe? Tem. Basta trocar uma ideia com a pessoa. Então, cara... Não, por algum motivo, o mano lá me seguia no Instagram, não sei por quê. Não sei por que motivo. Aí, nada, porra, tá ligado? Já que eu tava querendo convidar ele, eu falei, porra, vou ter um podcast humildezinho aqui. A gente tá acabando de começar, então vou chamar o maluco. Provavelmente ele não vai ver minha mensagem. Cara, o maluco me respondeu 10 minutos depois, falou, vamos aí. Eu falei, caralho, mandei o print pro Dagoberto na hora. Eu falei, cara, peraí. Se liga, quem aceitou participar do podcast com a gente?
Posso tipo, dar uma dica? Ou já falo quem é? Ah, eu teve. Já me mandaram aqui no WhatsApp, já chutando quem é. Tem o pessoal mandando aqui. Ah, pede pra galera chutar aí. Vamos dar um. Mete no chat aí quem o pessoal acha que é. Cara, bota o nome aí e fala assim: improvável que vai participar do podcast aqui. Cara, vai ser um papo muito da hora. Porque, tipo assim, pega o que a gente trocou ideia com o Paulo aqui. Maluco foda. Só que o pessoal não conhecia muito o Paulo. E aí você vai ouvir a história do maluco e tal. E aí você vai ouvir a história da Zombie e tal. Cara, papo muito da hora, Caio. Quanto a gente aprendeu aqui, né? E isso, pra muita gente, foi uma novidade. Agora, quando a gente vai trocar ideia de um cara que todo mundo conhece, dos projetos que todo mundo conhece, né? Tipo, projetos que todo mundo conhece, projetos que todo mundo provavelmente já interagiu de alguma forma. E você vai ver o cara falando isso, como é que ele criou, como é que ele teve a ideia, como que ele foi chamado, como ele entrou no mercado. E eu acho que eu dei tanta dica boa que todo mundo meio que já pegou a... todo mundo já pegou a ref. A galera já pegou a referência, porque realmente... A gente falou que o cara é um monstro. Quem que é um monstro? Que o cara é... Saca, né? A galera sabe, é. O maluco... O cara é... O cara é conhecido internacionalmente, né? Não, o cara tá fora. É um artista fora da casinha aí. E realmente... Pode falar aí, Fê. Na boa. Não, cara. O pessoal já sacou. Porque eu falei todos os caminhos aqui. Cara, e realmente a gente vai trocar uma ideia com o Grassetti aqui, velho. Olha que bizarro. Grassetti topou. Vai ser... O cara topou ideia trocar ideia com a gente. Então, o episódio 04, ou seja, cara... Muito, né, embrionário o nosso projeto aqui, mas que já começou muito bem. Muito, né? Bem. A gente já trocando ideia. Cara de peso aí. Cara de peso, e isso vai subir muito a régua do podcast, então a gente vai ter que trazer pessoas à altura do Paulo, à altura do Grassetti. Cara, vai ser fodido, cara. Vai ser muito da hora. Eu acho que vai ser uma... acho que vai ser um divisor de água no nosso projeto, né? Tipo, daqui pra frente vai ser outra coisa, né? Tipo, a gente vai aprender muito, vai ser um papo legal, né, e vai ser um aprendizado muito grande pra gente em relação ao nosso programa. Sim. Então, vamos tentar todo mundo estar aqui presente, convidar outras pessoas. Eu queria muito que a gente enchesse essa live, né, porque o nosso mercado, ele é muito nichado, né? Tipo, ele é realmente uma bolha, né? Mas se a gente conseguir chegar nas pessoas e tal, o mercado é grande, né? Mas a gente não atinge todo mundo ainda, porque a gente começou agora, né, cara? A gente tá aí, a gente acabou de... A gente tem... Vamos dizer assim, a gente tá com 6 meses aí contando. Vamos tirar um pouquinho aí, mas quase, mais ou menos isso, que a gente realmente começou o projeto. O formato, tudo, organizou e fez toda a escola surgir de fato, né, Fê? Então, cara, vocês não têm ideia, quando ele topou, o Fê me mandou a mensagem no WhatsApp e a gente falou, cara, vamos já mandar pra galera ou vamos segurar? A gente tá sabendo isso aí já tem um... Já tem umas 3 semanas, sei lá. É, 2, 3 semanas por aí. A gente tá aqui só, tipo... Tá segurando. Tá segurando. E o cara foi gente boa demais. Tipo, vai ser show a conversa. Eu vou falar pro pessoal aqui. Se tiver alguma pergunta que vocês queiram fazer, manda pelo direct da escola, que eu vou estar selecionando essas perguntas, mas manda pergunta boa. Pergunta realmente que vocês sintam que, tipo, vale a pena pra gente conseguir extrair também o máximo aí pra vocês. Pra vocês também participarem de uma forma, vamos dizer assim, um pouco mais indireta, mas igual a gente faz aqui, eu vou continuar fazendo, puxando essas perguntas, porque essa interação que vocês fazem com a gente é muito importante também. Sim. Não, é legal, é pra movimentar o chat ali e tal, pra poder dar volume. Prestigiar também o convidado, né? É legal pro cara ver que tá sendo... Pro cara saber, né, que a galera tá ali interagindo, tá ouvindo, tá interessada, tá curiosa, enfim, vai ser legal. Então, tipo, vai ser legal, tipo, encher o chat, encher a sala aqui, uma porrada de gente. E realmente, cara, eu fiquei bem feliz, assim, o cara aceitou,
Porque, cara, é isso, né? É, o cara é muita gente. Isso é legal, fica até uma lição, né, pessoal? Que tipo assim, ah, cara, tem medo de aplicar para uma vaga tal, porque eu acho que ninguém vai aceitar. Cara, como que você vai saber se não mandar, saca? Eu Sim. acho que muita gente já deve ter, sei lá, pensado um dia. Tá, né? Todo mundo faz podcast, né? Nem tem, não tem Sim. podcast 3D, né? Nem sei se tem no BR, assim, galera que Cara, faz são com frequência. muitos. Foi, ó, não com a frequência que a gente está começando. Existem Sim. alguns assim, mas assim, bem pouco. E, cara, realmente a gente está querendo trazer uma frequência Alta, que é. alta. E realmente, assim, qual convidado vocês querem? Pode estar tá mandando ali no. Vamos centralizar esses pedidos mais pela escola, porque fica muito mais fácil da gente organizar. Pode mandar o nome, pode marcar o artista, pode mandar que a gente vai entrando em contato e Sim. vai tentando agendar, né? Boa. Então, é isso. Acho que não sei se você tem mais alguma coisa para falar, Fê, mas eu acho que de um Não, todo é acho que isso. era isso. Então, Amanhã eu compareçam. vou. É, quando a gente anunciar amanhã, eu vou até pedir o pessoal. É, cara, interage lá onde a gente fizer os posts e tal, porque a gente vai. A gente consegue levar isso mais longe, né? O algoritmo Sim. ajuda a ficar a tornar mais conhecido, a gente consegue divulgar mais a nossa live, porque. É, É um vão cara com tempo compartilhando, muito, compartilhem. restrito, um cara com muito difícil de falar, difícil acesso. Então, acho que é legal a gente dar essas boas-vindas pro cara e transformar isso o mais conhecido possível, né? Pro cara realmente ser bem recebido, saca? O maior número de pessoas possível. E assim a E aí? gente consegue ajudar a crescer o nosso programa também, né? A gente está realmente empenhado em crescer o nosso programa aqui. É, tanto que a gente conseguiu um cara como o Grassetti para trocar ideia aqui. É, e a gente É, quer trazer novos o Paulo convidados. topou também, e o Paulo foi muito boa a live, eu É. gostei bastante. Então, assim, e cada hora a gente tá trazendo pessoa que, tipo, só vamos subindo a nossa régua aí, né? É. Não, Então, bem bacana aí. tem um cara de motion que eu convidei, ele já aceitou, um cara muito grande também no mercado, né? Em breve vou divulgar. É que o dele ele só pôde para julho. Mas que por É. final, assim, então vou bater com ele o dia, aí a gente anuncia depois também. E a gente vai tentar trazer, cara, a ideia é trazer pessoas até meio que paralelas à área, não necessariamente o modelo 3D ou animador, pessoas que, sei lá, cara, igual o Paulo, dono de estúdio, saca? Fazem parte do Que meio, fazem né? parte do meio, é. E a gente pode começar também, eu fui até trazendo esse gancho, trazer o pessoal de operação, o pessoal que cuida realmente das contas, o pessoal que faz essa Eu parte, quero porque estar realmente todo mundo. a gente foca muito mais assim em ver quem a gente acaba vendo, é muito mais os artistas em si, mas Sim. existe todo um operacional para É igual tudo o Paulo acontecer. falou dos caras ali, Exato. dos programadores. Ninguém sabe Os quem são caras os do TI, caras. cara. E os caras Não. fazem o trampo sair, saca? Exatamente. Então, aqui a minha ideia, o Dagoberto que fica me segurando, senão eu já marcava um podcast por semana. Mas se a gente. Depois do Grasset, por exemplo, a gente provavelmente vai ter uma entrada maior com pessoas, saca? Pessoas aceitando convite, pessoas se convidando, né? E aí Também. podem tipo, sugerir pessoas, podem pedir pra gente, ah, eu queria participar para falar sobre isso. A gente vai ver se é possível. A gente vai fazer podcasts com mais de uma pessoa, né? A gente pretende trazer, sei lá, duas pessoas que trabalham juntas ou trabalharam em um projeto. Então, porque gente é o que não falta pra gente trocar ideia. Se a gente Exato. conseguir. Né, que isso realmente se torne algo constante, é que a gente consiga pessoas para fazer um calendário. A minha ideia é a gente conseguir Aí. fazer tipo uma vez por semana, por exemplo. Aí não seria, sei lá, na quarta, que na quarta eu faço as lives aqui, aí eu mantenho as lives produzindo e tal, e a gente, sei lá, podcast toda quinta. Porra, eu faria um podcast toda Sim. quinta suave, cara. Seria muito da hora. A gente está sempre tentando trazer novidades, e aí por exemplo, por que que eu seguro o Fê? Cara, se deixar a gente lota, só que aí eu penso no em todo o esquema para a gente poder dar conta de fazer tudo. Então, assim, a Sim, logística de tudo, para a gente não furar com vocês, para a gente conseguir ter. exato. Então, a gente vai encaixando, vai testando, e aí a gente vai trazendo. Ah, beleza. A gente conseguiu ter no nosso calendário aí o podcast toda semana. Então, cara, show. Vamos pegar uma data, vai ser de quinta, vai ser de terça, a gente vai sentir quais são aí, a gente vai conversar com o público, vai conversar com vocês para a gente conseguir falar, ó, essa data aqui que vocês gostam, e o horário a gente vai tentar manter sempre nas 20, 21 horas, que É. eu acho que dá bom para todo mundo, né? Então, é isso, a gente vai Acho que é isso. sempre estar querendo o feedback de vocês, isso é muito importante para a gente continuar trazendo conteúdo de qualidade, continuar trazendo as pessoas para
falar sobre o mercado também, então isso é muito importante para nós, né? Porque daí isso também vai falando, pô, estamos no caminho certo. E assim, se em algum momento vocês não gostarem de algum tipo de conteúdo também, chega e fala, pô, não achei legal, poderia fazer tal coisa. Então isso, a gente também é bem aberto a isso aí, beleza? Da hora. Fechou, né? 10h20, eu tô dormindo cedo agora, já passou da minha hora, preciso descansar. Fechou. Fazer um treinão amanhã que eu já tô ferrado. Ah, isso aí. Da hora, cara. Valeu então. Obrigado aí. Valeu pela presença de todo mundo. Foi uma galera com a gente até o final aqui. Espero que vocês tenham curtido aí a nossa nova. Nosso novo episódio, né? O nosso novo próximo convidado, que vai ser muito da hora. Então, acho que é isso, né, cara? Obrigado pela presença de todo mundo. Obrigado pelo tempo do Dagoberto sempre, né? Que tá aqui. Nada, gente. Tamo aí, tamo junto. E é isso. Qualquer coisa, tamo aí. Tô no Instagram. Mandem perguntas lá, mandem direct na escola. A gente tá à disposição. Fechou? Semana que vem tamo aí. Segunda tem vídeo e quarta tem live. Quarta tem live. Quarta tem a live do Freelancer do Sucesso. Inclusive, se alguém não sabe que tá aqui no... Que é difícil, alguém que tá na live não sabe. Lá no meu Instagram tem um link lá pra entrar no grupo pra receber as informações... Verdade. As informações referentes a esse novo... Antecipado aí. Antecipada. Esse curso é o novo curso da escola. É um curso à parte da assinatura. Então vai ser algo diferenciado. Enfim, vai ter um grupo específico só pra isso. A gente vai mandar áudio. Vai ser, cara, é uma parada bem legal que a gente preparou aqui. É a primeira desse novo formato e eu tenho certeza que vai dar muito bom. A gente tá trazendo. Exato. Isso foi. A gente fez esse formato justamente pensando no que os próprios alunos pediram, até quem não é aluno também. Quem não é aluno. Então a gente começou a tentar atender esse pessoal também. Então, assim, a gente vai trazer mais sobre isso na live da semana que vem. Então vocês vão ficar sabendo de tudo. Então acho que é isso. Muito obrigado a todo mundo que ficou escutando a gente até agora aí. Basicamente, a gente ficou 2h20. Sim. Né? Então, muito obrigado a todos aí. E é isso. Valeu então, gente. Tenham uma ótima noite aí. Excelente finalzinho de semana aí. Até mais, cara. Abraço. Falou. Fiquem com Deus. Até mais. Fui.